Fala galera, estamos começando mais um episódio do Red Redcast, olha só hein! Yes. Mais um episódio, hoje episódio 104, sejam bem-vindos, sábado à noite. Estamos aqui, hum. eu e meu amigo Miguel. Isso aí, boa noite, tudo bem? Salve Você Miguel, tá? tudo certo? Tudo certo, tô bem aí. Estamos aqui com o um encontro de podcast dessa vez. aqui, Podcast do Morco, podcast da Redpill. <laughs> Tamo junto aqui. Vamos ver o que vai sair dessa bagunça aqui hoje, cara. O que, que vai A galera que pra... tá começando aí, ó, que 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 já sabem, ó. Respeito nos comentários aí, ó, no chat, entendeu? Ah, fiquem, hoje, hoje. Fiquem dia... atentos aí ao bate-papo da nossa conversa. Hoje é o dia da zoeira. O nosso, nosso chat é a coisa mais absurda que existe. É um zoológico, cara, pra É. É, o nosso é. Uh, só tem animal. Até. Nossa, cara, puta que pariu. Os caras, eles competem pra ver quem é mais engraçado no chat, quem fala mais merda. É, e vocês é assim exatamente. também, no chat lá? Às vezes. É, mais ou menos. Nosso é. público é mais velho, assim. Geralmente tem de três a quatro filhos, assim, nosso público. De é. Tipo, de trinta, 40 e pouco. Então é velho, só assim. piada de tiozão. É. de de, Seis. de pensão no chat. Vocês é são novos é. ainda, né? Minha pensão tá o, atrasada. Qual é a idade de vocês é. aí? não Não, é, é, eu tenho 34, uh -huh. ah. Eu tenho 30 92 e ah. 47, um. 41. né? Eu sou mó tiozão já, pô. Aquele tio da Suquita, né? Lembra? <laughs> Tinha aquele comercial. Tio da Dolly. É, que hoje e, e. já não. Suquita parou de fabricar também, seu. seu Acabou? Hoje. Acho que sim. Nunca mais vi no mercado. Galera, eu acho que tá um pouquinho. Tá dando uma estourada. Estouradinho. Foi. Pode tirar? Você pode será? tirar. Fica é? à vontade aí, Depois A gente arruma Beleza. qualquer coisa. Vocês estão com. Comenta um pouco aí do podcast de vocês. Você é o Bento, né? Isso. Você é, é o Ribeiro. Yuri. Isso Meu. A gente completou dois anos ontem, a gente tá até meio virado aí. Tava falando aqui antes de começar. A gente fez uma live de 12 horas com uma festa lá. E... Ah, foi 12, eu entendi. Duas horas na hora de Não, falar. não. Não, 12, começou, 12. 5 da tarde a gente começou, acho que entrou no ar umas 6 quase e a gente parou umas 5 da manhã. Festa cara. junto com podcast, ao, ao é. vivo. É. Ah, E acabou a luz no meio do negócio e aí a gente continuou com uma outra live no celular. O cara voltou. Consertou a luz e a gente continua. Né? Hum. Mas deixa eu perguntar horas, qual foi. Tudo pode acontecer, né, meu? Até chuva de granizo, por... Qual foi a pira de vocês, Gê? Convidar a gente. Ah, a gente queria pra... saber mais sobre vocês, Gê. <laughs> o vocês que que <laughs> acham da vocês eu... namoram? Vocês são casados? Qual que é a eu pegada? É curioso, porque assim, a gente já zoou tantas vezes assim, mas eu não sei se a gente. Você já tinha visto assim, o Redcast? O Headcast eu vi uns pedaços do, é. de alguns, né? Que às uhum. vezes estão de estar. Eu, né? eu não sei o que, que chegou em vocês exatamente. Porque a gente faz tanto programa. É... é, eu não sei. <laughs> vocês é, foram o que na que é... M. White, né? Acho é, que era, assim, o Petri, M White que vocês trocaram ideia é. de é. Pill Não, mas só curiosidade é. mesmo. O que, que despertou, assim, vontade de vocês <laughs> Cara, é, eu, conversarem <laughs> com a gente. No meu caso foi porque, assim, é. que, mano, esses caras estavam falando. Mas é. eles estavam zoando de, de, de tiração de sarro mesmo na pegada do humor, né? Sim, sim. Então sim. eu achei legal até parte é. da hora. Eu vou te falar porque essas coisas às vezes caem no radar, né, alheio, né, de todo mundo, né, mesmo que você não esteja sabendo o que está que acontecendo, né, essas coisas às vezes. Uhum. E aí, você não, faz mas uma a piada, vez, né, Eu, óbvio, eu falei né? pro Yuri Do... que a primeira vez que eu assisti o programa de vocês foi bem no começo, foi quando o Petri foi. A primeira vez que o Petri foi. É, na primeira ah. vez que o Petri foi. Caramba, foi, bem isso, foi bem no começo. Isso, bem no começo. Aí eu fiquei vendo depois, aí uma, uma outra galera começou aí. E aí, eu sempre falei, pô, legal, mano. Eles têm um, eles têm um podcast que tem um, uma pegada diferente. Aí depois vocês começaram a fazer os quadros. Aí uma hora vocês estão fantasiados. É, nossa, é uma loucura total. <laughs> é, o podcast de vocês é de, é de humor, então, assim, de comédia? Mais ah, ou menos. Não, é sobre comédia, assim, mas como a gente vem da comédia, né? Tipo, a gente trabalhou com TV e humor. Pô, escreviu de noite oito anos, trabalhava na MTV antes. O Ben tá, faz muito então, tempo. legal então, pra caramba, a gente, cara. a gente tem esse lance de TV e de audiovisual e a gente coloca isso naturalmente, assim, acho. É, porque eu achei que vocês é. viram a gente fazendo umas piadas e aí ficaram meio putos e falaram tipo, vamos receber esses dois otários aí pra ver qual é, entendeu? Cara, eu confesso que... Tipo, imagina que um... Na hora que eu abri o celular, na hora que eu cheguei, eu vi uhum. na thumb e eu falei, pô, junto, quem é que é esses caras? É, <laughs> é, do... é os caras do humor, mano. É. Tá bom. Ah, tá. Mas eu não conhecia, mas eu acho legal porque assim, é. aqui, aqui a gente já trouxe galera da política, já veio coach, uhum. já veio pastor, já veio de tudo aqui. Então a galera da comédia para fechar depois de 100 episódios também para dar uma diferença é tipo ainda cara não o a média... Petri a gente chamou mas ele é. não veio hum. está assim... está atrás dele ainda ele estava lá ontem no nosso é, no, né? na festa então o Petri eu fui no show dele do Stand Up convidei é. ele pessoalmente ele falou que vinha aí me deu o ghost depois sumiu mas aí o foco é... é porque porra, os vídeos que às vezes a gente vê é meio parece que é um podcast meio é... Misógino, né? Não sei. Sim. Meio machista, É, né? é meio machista. É parece aí, que essa é, é a tonalidade do podcast. É, sempre né? tem algum, faz aquele... algum vídeo que é. dá uma polêmica, mas sempre é algum convidado falando alguma coisa. Algum absurdo? né? É. Tipo é. assim. Cara, o Redcast Foda. já falo pro seu. O Redcast, é. a, gente, a gente teve tanta polêmica aqui, cara, de, uhum. de corte, essas coisas. Tava até conversando com o Júnior esses dias. No começo do canal, a gente tava batendo 3 milhões de, visualiza de visualizações, skin, com 10 mil inscritos, mais ou menos, até menos. Uhum. Então, a gente aqui era, era, assim, era aberto, falava o que dava na cabeça, uhum. soltava, saía coisa machista, saía, saía de tudo, cara. Então, uhum. os maiores absurdos que foram pro Twitter de relacionamento, muitos vieram daquilo é de... é, mas... E a gente não se incomoda com isso não, cara, porque... É uma questão de conversa do dia a dia, entendeu? Coisa que mamãe falei, fala no, no grupo do WhatsApp dele. A gente fala aqui abertamente pro. É. Mas aí vocês abraçaram isso ou vocês estão se policiando mais agora, que deu muito polêmico. Não, na verdade, a. A, gente a... mudou um pouco. É, né? a gente mudou, mas grande parte das, das, das questões é a gente fazer as perguntas e o convidado soltava. Uhum. né? A... Mas aí vocês concordavam também, né? Às vezes Na sim, vezes vez não. Já é? fazendo a pergunta já, aí né? a gente já faz, gente faz, faz é umas que... perguntas do tipo, mas assim, é, o que mais chamou a atenção no, no começo assim do redcast foi tipo: Caramba, ah, tem uns é. caras fazendo um podcast sobre isso. E aí é. eram uns assuntos muito aleatórios, do tipo, a gente perguntava pra mulher com quantos caras você já deu? Sei lá. Uhum. E é. aí a menina fala assim: ah, preciso contar, não. Aí, mas pra, pra, sei lá, pro cara namorar com você, quanto ele tem que ganhar? Isso daí pegou muito. Aí a gente fazia é. bastante é. isso, sabe? Uhum. Então a... aí é. o pessoal começou a viralizar por causa dessas questões mesmo. Entendi. É, porque as coisas pega meio mal, né? <laughs> Não, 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 tu não acha Às vezes, Será não, que... não, já teve vezes que a gente que a gente mesmo falou assim: Puta mano, hoje o podcast foi demais. Tipo, tá perguntando pra mulher qual a posição que ela mais gosta, não faz sentido, ou pro cara também. Mas são, mas são coisas que tem então... é, contexto, mano. essas coisas entram se na comunidade é do nada que você joga, né? É, exatamente. A pessoa às vezes entra no assunto e você vai encaixando e vai indo. Quando você vê, foi natural. Aí depois que alguém tira o corte. E tira de contexto, aí parece que é um absurdo. Mas no programa ao vivo, se você assistir, você vê que era uma boa, que é uma conversa que... Mas eram pessoas que trabalhavam no meio, eram trabalhadores sim, sim, de sexo, né? Isso, são pessoas desse meio, tipo, sim, gente que... A é, gente que, sei lá, Sugar Baby... Não era uma defense. freira que vocês chegaram... Não, não, não é assim, não. Falta não, mas a gente aqui, já né? teve... Feira Por incrível uma que uma pareça, boa, a maioria dos nossos convidados são de uma linha mais conservadora. Tipo, é, não é... Família, mas dá pra perceber isso, né? Mas, porra, galera, né? Esses pensamentos às vezes parecem. Eu não sei, eu não sei direito qual é a filosofia de você pilar. Eu quero saber exatamente. de você. Você é casado, qual é a parada? Se eu sou casado? É. Não. Não? Jamais. Então você é um megital, velho. e 41 anos. Não casou, já tá seguindo o seu próprio caminho. É mais pela escolha dos outros mesmo, né? Não <laughs> foi minha, exatamente, né? Mas. Você tá a merecer. Mas é, não casei, cara. Eu namorei, né? E como se fosse casamento, mas não no papel, né? Tipo, morou junto? Morei junto uns três anos. Mas você é... nunca foi casado de passar por divórcio, essas coisas assim? Não, nunca. Eu tive, tenho um filho até, mas é, nunca fui casado com a mãe do, do meu filho, né? Ela. Não, cara, você é um miguitão, velho. Você faz parte da. Miguitão é, é, é que o que é. Que que é você isso? só não vai casar, mas você vai ficar aí. Tipo, fica um tempo com uma, aí fica um tempo mais solteiro. Então... Aí vai, volta... E assim o vai, Leonardo vai levando DiCaprio. a vida. O Leonardo DiCaprio é um tipo isso. e tal. É. Ele, é... ele é o ápice da Red Pill. Né, ele é, o Leonardo DiCaprio, é só... ele leva muito a pé da letra. Ele é radical demais. Ele é o objetivo... Todo mundo pergunta, qual que é o objetivo da Red Pill? É ser igual ao Leonardo DiCaprio, se possível. Tá bom, o que é Mas Red Pill, que... Que... cara? Você vai explicar pra gente tantas vezes, assim, eu não faço a mínima ideia do que, que é. É, eu pergunto pra ele aí. como é que é O que, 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 que você achou daquele tá livro que você tava lendo sobre Red Pill? acabei de... Aliás, eu estava entrando aqui, aí eu bati o... O, vi, o olho num, num vídeo do Fantástico, eu cliquei que era sobre, justamente sobre vocês eu acho eu tinha a ver com vocês? Era sobre Sim. o cara da Campari lá e aí uhum. tinha Tenho obviamente a ver com ele, falando ele uhum. e aí eu parei o vídeo justamente na hora que a mulher falou a definição de Red Pill né, é, como é que é? São homens que se acham superiores às mulheres, né, e tudo que, <laughs> tudo que eles é... Eles vêm em primeiro lugar né, e, o, e combatem o feminismo. O feminismo tem que ser, ser combatido é, veementemente. Pela... É, a questão do, da Red Pill no sentido de combate ao feminismo acaba acontecendo como consequência, né? mas ela não surgiu com esse objetivo. Uhum. Mas quando você aborda muito conteúdo e fala sobre o comportamento das mulheres atualmente, leis, essas coisas que o feminismo conquistou, em parte, a liberdade, aí você acaba... É, confrontando esse, essas ideias que elas têm, ideologia. Mas é só no nível de crítica. A gente não, tem, não quer uma ideia de tipo, assim, mudar o sistema, convencer as mulheres de alguma coisa. É, só no nível é de e, colocar e a mulher de volta homens, na cozinha. Passar o um nível de opinião os caras, se concordar, concordou, entendeu? Então não tem um sentido de. Como começou esse negócio de Red Tem a ver com Matrix, não é o negócio? Tem, tem a ver com a ideia do Matrix. É. Surge nos Estados Unidos após essa, essa questão do. É recente isso. É, sur surge a partir é do momento, a partir do. Ah. Do conteúdo ser disseminado, principalmente de forma underground. Uhum. Então tinha muito radialista, por exemplo, que fazia uhum. conteúdo respondendo dúvidas de, de inscritos, de, de seguidores, que falavam, tipo assim, ah, ligo aqui, ó, oh, tô com um problema com minha mulher, falando não sei o quê. Ah, cara, pra você resolver o problema do seu namoro, você precisa fazer isso, cara. Tem que entender que o que a mulher tá pedindo para você é uma atitude. Tal. E os caras começavam a dar dicas, né? E aí começou a, a popularizar isso de forma underground também em fóruns, em debates na, em comunidades, uhum. e aí começou a popularizar depois os blogs. E aí veio pro YouTube Digamos assim, essa é mais ou menos a cronologia Como vocês entraram nisso aí, assim Vocês falaram, porra, é isso aqui é pra mim De curiosidade, mas... cara, você, você cada, cada um chega por problema... um caminho diferente, é. né A maioria das vezes é problema com mulher, né é? Você teve alguma coisa que deu ruim com uma mulher Você tomou um fora, alguma coisa assim, traição Aí você vai procurar resposta no YouTube Por que que aconteceu isso? Por que que eu tomei um fora? Por que que ela não me responde, por exemplo uh -huh. Aí você vai começar a achar conteúdo, você vai assistindo e você acha talvez alguém que se identifique, que talvez esteja mais próximo do seu problema que você tá passando. Uhum. Daí hum. foi assim que eu encontrei, pelo menos, né? Daí eu comecei Mas a. Mas teve consumir. qual tipo de problema? No meu caso, foi uma mina que eu fiquei com ela, foi a mesma é. coisa também. E aí, nessa época, é, eu vacilei com ela e ela assim, perdeu a atração por mim, por vacilo meu, e eu fui tentar descobrir como recuperar a atração dessa mina, entendeu? E deu certo? Não, não deu certo. Porque o conteúdo <laughs> que eu que o cara, justamente, ele diz o seguinte: é. Cara, depois que você pisou na, na bola com uma mina, você tentar correr atrás, você vai se humilhar mais ainda. Você vai piorar a sua situação, é melhor você desistir, usar como experiência e conhecer uma próxima, entendeu? E eu falei, porra, tá certo. E a partir daí eu comecei a consumir, e daí fui. Mas tem esse negócio de, do homem ser melhor que a mulher? Ser não, mais não. importante? Não, falando sério agora, tá? Hum. Sem em, sem parte, zoeira. em partes tem, sim, não, vamos falar real. Em partes tem algumas coisas no sentido de, por exemplo, da superioridade física, digamos assim. Em algumas competências é, que vem da questão da testosterona, que é muito da parte biológica, que não tem como ser mudar, da natureza dos gêneros, onde o homem vai ter um desempenho e você vai ter uma diferença estrutural e social né, nos comportamentos sociais, é, é, leis, costumes, culturais na sociedade, por conta disso. Por uma diferença oriunda biológica, né, acima de tudo da questão da capacidade física do homem. Onde Mas mais não é uma já... superioridade moral, por exemplo, não. ou de direitos de não, tirar de um para dar mais para outro, entendeu? Dentro dessa ideia. está tá falando essa superioridade física num esporte controlado, né? No esporte, em profissões que exercem força ou em atividades que você, por, por, por causa da testosterona, o homem tem uma propensão a risco gigantesca. Então Acho a gente que... é o cara que se acontece alguma coisa, algum desastre ou alguma medida é, necessita ser tomada, mesmo que não necessite da força, mas necessite da iniciativa, é o homem que normalmente ele responde de uma maneira imediata. A mulher, ela tem uma, uma perspectiva mais de proteção a si própria. Então, ela não corre riscos, diferente do homem. O homem corre riscos, e às vezes até demais. Mas é. Ah, tem algumas coisas que desbancam isso um pouco. Né? E quando a mulher tem um filho em perigo, que ela ganha uma força sobre-humana e ela defende acima de tudo os filhos, né? Eu vou te dizer assim. Tem mulheres várias que conseguiriam me enviar a porrada facilmente, assim. Eu tenho. Eu não tenho uma superioridade física <laughs> em relação a todas as mulheres, né? Mas... Sim, sim. Também não todas é. As mulheres, mas alguma... eu acho que você tem. Mas generalizando, você, assim, isso não tem como negar, você sabe de generalizando o um homem mais forte que a mulher. Você tem, tem uma força é, muito é, maior que tem... uma mulher. Isso é científico. Né? De igual idade, de igual peso e assim por diante. Eu acho assim, quando você tá num ambiente de esporte controlado, né? É, tipo, Futebol. uma competição de natação, ou alguma coisa olímpica, às vezes. Pode ser, talvez, tenha uma grande controvérsia aí nesse assunto, né? Mas no mundo normal, é tão variado, né, galera? Sei lá. Ah, né? não. A questão da força física é bem discrepante. Entre homem, a minha mulher é assim. É você consegue enxergar com nitidez, que o homem é muito mais forte que a mulher em esportes, no dia a dia. Isso, assim, não tem. Até as atividades que exercem realmente força física, é, muitas das mulheres nem praticam, nem conseguem praticar. E quando tentam. É, por exemplo, em concursos públicos que elas precisam realmente passar por alguns testes de aptidão física, elas são reprovadas no mesmo, no mesmo nível de, de exigência masculina. E aí os concursos vão lá e abaixam. Isso é até em profissões como, por exemplo, a do BOP que é um dos testes de maior, hum. é, digamos, a polícia de elite eles não aceitam desgaste, mulher. desgaste, né? etc. Então teve, o pop, acho que não aceita, teve já alguns casos de, das mulheres fazerem, mas elas não conseguirem. Vocês são a favor de mulheres mas no Bob? Mas isso não é, <laughs> claro, pô. No Bob, você não viu um filme chamado G.I. Jane, pô? Que I. é um filme G.I. Jane. Que é a Jane, academia, que a piada do Chris Rock, não foi desse, isso, desse filme. Mas aí. o filme é, porra, é maneiríssimo e mostra a primeira mulher que faz um treinamento Navy SEAL lá, né? E passa pelo treinamento, que é um dos mais uh, picas, né? Sim, que sim, forma os soldados do... lá e tal. Os Marines, né? é, Os Marines e ela, porra, consegue. Ela é uma das primeiras mulheres que eles deixam fazer isso. Vocês hum. acham também por quê? Durante a história, você vê, é proibido mulher entrar no BOPE, Então é meio desleal. Elas estão começando, talvez, com um pouco de desvantagem, né? Mas eu acredito que, com o mesmo tipo de treinamento, talvez ela não tenha força física, às vezes, equiparável, mas agilidade é, mentalmente. Com alguém que fez o mesmo tipo de treinamento. Eu não que quero agora. pagar de. Mas... Só querendo contrariar, não, mas, é, mas só. Tipo... Não, mas é bom, porque se der é concordando em tudo, é. não. A mas a é... polícia e do exército, eu acho que, assim, na minha opinião, as mulheres é, no exército, generalizando. É, eu acho que deve ter o acesso, mas assim, tem que, ser, tem que ser livre. Mas se você tiver numa situação contundente de confronto em que um exército só tem homens, outro se tiver mulheres ou mais mulheres, o outro vai estar em desvantagem por causa de uma questão física. Mas isso não é realista, galera. É, é, não, é... Nunca vai ter um exército de homens versus mulheres, né? Nunca vai ter uma guerra onde vai ter homens <laughs> versus mulheres. Deixa eu só dar um exemplo para você. É, essa questão das mulheres não irem à guerra, falando sério agora, tem a ver muito mais com a questão reprodutiva. Porque, embora os homens sejam mais fortes fisicamente, não significa que eles sejam, inclusive, mais importantes que as mulheres. Uhum. As mulheres são muito mais importantes que os homens. Porque você tem um homem, e ele tem um instinto poligâmico, ele pode fecundar várias fêmeas. Uhum. Uma mulher só engravida por, com um homem por vez, então ele só, ela só pode engravidar uma vez por ano. Significa que, enquanto o sexo para o homem é um ato mais de prazer. Do que de importância necessariamente, e por isso o homem é muito menos seletivo, a mulher não, a mulher tem uma capacidade de seleção muito mais. Então, isso, a natureza, nos fez homens poligâmicos, no sentido de instinto reprodutivo, e a mulher hipergâmica, no sentido de selecionar o cara que ela vai reproduzir. Nesse sentido, as mulheres elas são muito mais necessárias do que os homens. Então a, a gente protege as mulheres muitas vezes de evitar riscos, que podem, inclusive, colocar a vida delas em risco nem sentido de elas podem morrer porque é muito mais importante você ter uma mulher porque a partir daí você gera uma nova vida uhum. e você só precisa de um homem para fecundar vocês concordam mulheres. que as mulheres são mais protegidas socialmente falando culturalmente do que os homens Eu não, não dá para concordar muito <laughs> mas tipo assim olha durante a história os homens sempre foram os dominantes né durante a história inteira é... e com os... mais responsabilidades também mas assim mas é. Sim, mais responsabilidade, <laughs> mas eles criaram esse cenário, né? Mais é, ou menos. Criou, ou é uma coisa cultural eu... que a é. gente não consegue entender direito. É que a minha interpretação vem é que... da história, mas assim, é. no decorrer dos tempos, né? Me parece que o homem mas teve Mas é... Os é. homens sempre morriam assim, na guerra ou em atividade é, mas era uma proteção, Como caça pesca e mas, polis... mas me parecia uma proteção meio imposta, né? Não uma proteção de não. tipo. Então, sabe o que a Red Pio fala sobre você isso? Eu vou te proteger de você não votar. Sacou? Porque você tem que ser não, protegido. É, não... é mas, problema... mas os homens não podiam votar o... também. Era é só os militares, né? Isso. O... Então, a não, a mas... ideia do, do voto veio da proteção à terra. A partir do momento que você tem o direito de, é, de defender, você, você defende o território que você tem. A partir de então, você tem o direito de votar e eleger representantes uhum. para aquele território, uhum. país, etc. Então, daí vem o direito do voto. Então, como os homens iam à guerra, eles tinham o direito do voto. Se eles não iam à guerra, eles não iam poder votar. E não eram todos os homens. Eram os homens que tinham o direito de propriedade. Então, eram homens que eram, sei lá, detentores de fazendas, industriais, eram alguns homens e esses homens tinham é, normalmente um, sei lá, um caráter mais elitista até. Uhum. Então outros homens mesmo que eles tivessem que ir à guerra era uma coisa mais esporádica. Agora, se tratando da, da situação entre homens e mulheres ao longo da história, é, homens e mulheres sempre tiveram obrigações, isso é fato. Tipo, o homem sempre teve a obrigação dele, a mulher sempre teve a obrigação dela. Hum. Obrigação no sentido de que, não necessariamente essa liberdade que a gente tem de fazer o que quiser da nossa vida, com o nosso corpo, como, por exemplo, ficar até os 35 na casa dos pais, de curtir a vida doidada, curtir balada e poder ter um momento de prazer maior, de hedonismo maior, isso não era comum. A gente sempre teve obrigação. Então, o homem sempre teve que trabalhar, ser produtivo e arrumar... Alguma uma forma de sustentar a si própria também, as outras pessoas que dependiam dele, como a própria esposa e, a... e as filhas e os filhos. E a mulher sempre teve a obrigação de, a partir do momento que ela se é, conectou com algum homem, está gestando uma vida, cuidar daquela criança, até a criança é, ficar adulta junto é, com ele. Eu, eu interpreto que os papéis de gênero que haviam e ainda existem hoje, eles foram necessários e foram uma consequência, até pela estruturação que foi, foi nesse sentido. Eu entendo, assim, depende do seu ponto de vista. Se você acredita no criador, se você acredita no evolucionismo, foi moldado assim. Onde as mulheres precisavam ser mais protegidas e cuidar dos filhos, e o homem tinha que trazer o recurso. Esse modelo é o que funcionava para que a civilização continuasse se mantendo. E a consequência cultural vem, na minha interpretação, aí vem de ponto de vista, né? Alguns interpretam que a condição social é imposta é elitista, capitalista. Eu interpreto que é uma consequência do comportamento humano, nesse caso, na verdade. Não que essa criação social que estabeleceu o comportamento humano, na minha opinião, é o contrário. E nessa época fazia-se necessário nesse modelo, porque, por exemplo, se você puxar meus avós, né? Meu avô que trabalhava fora e minha avó ficava em casa. Tinham sete filhos. Não tinha, não tinha uma estrutura, eles eram muito pobres, não tinha uma estrutura para colocar em creche, não tinha como ela trabalhar, alguém tinha que ficar em casa. Hum. Meu, meu avô trabalhava em emprego braçal, na roça. Certo? Então, assim, era mais esperado dele e o desempenho seria melhor pela força física, nesse caso, de ele desempenhar isso do que ela. E, assim, ela tinha que amamentar, estar com os filhos e tal, então era mais fácil ela ficar em casa do que, né? Imagina ele em casa e ela trabalhando na roça. Aí tem que amamentar as crianças, tem que fazer não sei o quê. Pô, daí como é que vai fazer isso? Então, o papel meio que era imposto por uma condição de, de gênero biológica mesmo que fazia ser assim necessária, né? Aí vem a tecnologia, vem as leis, as Sim. coisas vão mudando e a emancipação feminina vai sendo conquistada. Mas a gente não tá, tipo assim, o nosso conteúdo não vem no sentido de, de querer retroceder, não é nada disso. Isso aí é um absurdo quando dizem essas é, então, coisas eu, eu, tô, eu tô curioso pra entender é impossível o... isso. Qual, qual que é o objetivo é da as mulheres da não da chegaram da no determinado momento pessoal. Que elas é, começaram é. a focar no que, ela, no que elas querem Fazer é. o que elas querem, etc Agora é a nossa vez, mais ou menos isso Como assim? Nossa, nossa vez? vez, tipo é, Digamos que o homem ele tá se emancipando também Ele é. tá buscando novas formas de Se desenvolver, novas formas de se relacionar Novas formas de ver o mundo De ver a vida, então existem ainda Na, na nossa perspectiva Algumas questões que são obrigatórias pro lado masculino. Isso não dizer. seria o homem entrando em contato com a feminilidade dele, que deixa ele mais sensível, mais sei lá, sem medo de entrar então, em contato que que com que esse é? lado nessa contemporaneidade que a gente está vivendo assim? O cara fica sem medo, mas ser julgado em torno disso, como era muito tempo atrás, ele tem um pouco disso também. O que acontece mais... é que a Red Pill é uma coisa dissidente. Não dá para enquadrar ela nem no progressismo da esquerda nem no conservadorismo hum. da direita. Não, dá pra, não é uma coisa que dá para você falar assim, ó, é uma masculinidade reacionária do tipo homem não pode ter sentimentos, homem não chora, não tem nada a ver. É, ou também não é o cara desconstruído da esquerda paulistana que tá lá na USP andando de cropped e tal. Não é isso daí. Então a gente tem uma, uma, uma coisa mais dissidente. Então a gente não vê nesse essa polarização dessa forma. O que, que a gente vê, por exemplo? É, hoje os homens eles costumam gerenciar melhor a própria vida a partir de certas questões que são próprias. O que que ele deseja, o que que ele quer. E ele tende a ser um pouquinho entre aspas egoísta perante o que são papéis sociais masculinos como o homem provedor o homem chefe de família o cara que para ele demonstrar certo sucesso ele precisa ostentar algum tipo de cargo status no casamento ou dinheiro que ele tem então ele tende o homem tende a, a se afastar dessas, desses estereótipos Entende? Tanto da esquerda quanto da direita. Você não acha que às vezes o mundo está caminhando num, numa mentalidade de todo mundo ser mais ou menos igual, sem essa meio diferenciação, é, sabe, homem versus mulheres e tal? E às vezes só reforçando mais uma coisa de que, sei lá, o homem é mais, não sei que lá, a mulher é mais, não sei o que. É, você não fomenta não. Mais, uma, mais uma briga entre. É, você falou do cropped, por exemplo. Eu não usaria um cropped, mas qual é o problema se alguém usar. Por exemplo, se foda-se. Então, então é a nossa perspectiva Não é essa, exatamente isso. A questão é. da, da desconstrução da masculinidade, é. eu, eu interpreto uh -huh. assim, na minha opinião, isso é uma desconstrução uh -huh. da masculinidade é um aspecto feminino. Eu acredito em, uh -huh. em comportamentos de gênero, em natureza de gênero, então, na minha opinião, essas coisas são femininas, como maquiagem, pintar as unhas uh -huh. e tal. Ser mais feminino, vamos chamar assim. Uh -huh. Cara, na, dentro do conteúdo da Red Pill, a gente... Não, tem, não quer mudar absolutamente nada, não quer fazer o cara aqui, quer fazer isso não fazer. É regra de conduta, como eu chamo, Criar a uhum. regra de conduta para não fazer. A nossa mentalidade é justamente essa. Mano, você quer fazer isso? Foda-se. Uhum. Só que a gente que não quer fazer, a gente que é contra isso para nós, não enche nosso saco. Se a gente quer, quer ser. Não quer ser o cara que chora, não quer ser o cara hipersensível. Cara, que chorar é força de expressão. Todo mundo chora, não tô falando assim. Uhum. Mas exercitar a questão da masculinidade, de ser forte, de não no sentido oposto a isso da desconstrução. Que a gente quer sim pra Rede pena na maioria das vezes. De construção e defesa da masculinidade. É nosso direito também. Entendeu? Hum. Assim como é direito do camarada. Hoje você pode ser o que você quiser. Mas será que isso existe, Só galera? Que o né? que eu vejo... Na de verdade, não tem muito isso, né? Às vezes esse, esse negócio. é Tentar disfarçar alguma. né? Se você não chora e eu não gosto de. Às vezes eu tenho esse comportamento mesmo, mas eu sei que é tipo. Do que? Meio que uma fachada. Não, o um homem entendendo. não chora e não sei o que lá, não, e vamos... não é lá. Não é esse o ponto. E... O ponto Porra, você é usa o seu cabelo não. desse o jeito, homem, ridículo. O ponto é, isso a não fraqueza é... como um hum. todo, não o homem chorar. A fraqueza do homem não é tão tolerada isso. e eu acho que isso é correto. Eu, eu não acho, não acho que problema. a gente. E aí entra no seguinte, tipo, você falou se assim, existe uma guerra entre homens e mulheres, ou entre o passado e o novo, etc. O que a gente vê, na verdade, é que existe uma guerra entre o que é real, o que funciona e o que é biológico, Exato. e o que não é. É uma guerra contra a masculinidade. É, então, contexto. assim, eu acho que não é normal um cara, sei lá, com 18 anos e uma texto de 800, tá super acima do peso, não se exercitar e ainda falarem pra ele que tá tudo bem, ele ficar comendo comida processada, se empanturrando. E aí, como aconteceu nos Estados Unidos, por exemplo, com o Nico Avocado, que ele morreu. Influenciador. De, é de é tanto hoje... o discurso de aceitação, entendeu? Esse discurso, na verdade, esse é o, é o discurso tóxico para nós a questão da pesquisa vou falar bastante eu sei tudo bem quiser. relaxa é. para nós a questão do, do homem tudo bem você ser fraco a gente, pelo menos eu, né? No meu conteúdo, é claro. Não posso falar pelo Júnior nem pela Red Bull falo no meu ponto de vista. Eu não concordo, eu não aceito, pra, pra, porque eu explico e por que eu falo pra galera no meu canal, essa é história de, não, tudo bem você ser um homem fraco não sei o quê. A minha perspectiva é que, assim, dentro da nossa evolução como homem que a gente aprendeu, é que o homem fraco não era tolerável, né? Dentro do próprio, próprio ambiente masculino, ele era prejudicial para aquele grupo, para aquele clã, pra aquela tribo, então se desenvolveu no sentido de que você tem que ser forte. Então o que eu defendo é isso pro, pros caras que me escutam, certo? Mas o que, que é um homem você fraco? Se... Um homem fraco é o cara hipersensível, o cara que tá acima do peso, o cara tudo bem, ser fraco, um cara muito feminino também, mais vulnerável, mais frágil nesse sentido. Eu interpreto assim. Então, um cara forte é um cara que é mais competitivo, é um cara que ele busca fazer arte marcial, busca ter uma capacidade de defender a si mesmo, de se posicionar, de ser mais confiante. Nesse caminho que eu interpreto. E eu acho que é o ideal pra masculinidade. E eu enxergo que, para o homem, isso não é um fardo. Porque às vezes dizem que isso oprime os homens. E para o cara traz uma sensação de peso muito grande em que ele pode tirar a própria vida, ele pode prejudicar outras pessoas. Eu não interpreto assim. O que eu defendo é o desenvolvimento da masculinidade saudável, não da desconstrução da masculinidade. O cara que é violento, o cara que ele tira a própria vida, esse tipo de coisa, na minha interpretação, é uma, é uma masculinidade frágil. Não é uma masculinidade tóxica. Eu não acredito em masculinidade tóxica, e nem machismo, no meu na minha opinião. E eu acho pra... que são invenções do feminismo. E primeiro. só para complementar, existe a ideia de equilíbrio. No, no ocidente como um todo, desde Aristóteles, a gente tem a ideia de Hibris, que é de desequilíbrio, e de equilíbrio, que seria justamente a, a maior das virtudes aquela que você consegue ser equilibrado no sentido de temperança. Nem a é mais, nem a é menos, né? O que que é diferencia o veneno do remédio? É justamente a dosagem, a medida correta. Então, trazendo essa perspectiva de medida correta, masculinidade saudável seria aquele homem que seria capaz de sustentar o próprio peso. Qual que é o peso que, o, que a gente está falando? Peso físico? Ou seja, um cara que hoje ele consegue. É, humanamente falando assim, né, com seu corpo reagir a, uma, a um suposto caso de necessidade, onde ele tem que sair correndo para salvar alguém ou ele tem que sair daqui porque esse prédio tá pegando fogo, ele tá saudável. Esse é o ponto. Ele tá equilibrado. Não é o cara que precisa ostentar uma performance gigantesca no corpo, mas ele também não tá sentado em uma cadeira e pesando 120 quilos e Você vai correr cinco que... minutos e vai vai ficar é, já todo ofegante. A mesma coisa também na questão da existência. É Um cara que ele é um cara autônomo no sentido de que ele não depende dos outros, das outras pessoas para questões básicas porque ele é autossuficiente, ele é responsável. Então, assim, voltando ao ponto da Red Pill. Red Pill tem mais a ver com equilíbrio entendeu? e fugir dos estereótipos. Tanto do, do cara hipersensível, qualquer coisa chora, qualquer coisa o cara tá, tá na deprê, entendeu? Qualquer notícia, qualquer é, questão que acontece no dia a dia é capaz de tirar ele do, do seu centro, e não é um cara que consegue focar, porque ele não consegue dizer não a prazeres, e ao mesmo tempo não é o cara que paga de dumbzillian da vida com uma mulher a cada dois metros na sua casa, uma lancha, ostentando dinheiro e. E posições de poder. Vocês acham que essa visão é tóxica, é misógina? Pode, pode trocar ideia de boa, não uh... ideia. é, é opressora, assim, tal? Então... Não, eu, eu acho assim, cara, mas sobrepeso, às vezes não é uma, uma questão que vai acima do gênero, masculino e feminino, às vezes todo mundo pode estar um pouco com um sobrepeso pouco. e tem milhares de, de motivos pra isso acontecer, é, né? Sim, sim, que sim, é super genético também, assim, que é super difícil pra pessoa perder um não, peso também. Não vejo isso necessariamente Na maioria das vezes é vagabundagem mesmo. Mas, não, mas... mas eu vou te falar, assim, Nossa. uma pessoa obesa, só fazendo. Advogado do diabo, mesmo, mas uma pessoa obesa, às vezes, ela pode. O que você acha? engraçado, é é que... Mas só fazendo um advogado do diabo, mesmo. Às vezes, cara, uma pessoa obesa, ela vai ter outras qualidades, talvez, que você magro não tenha. Ela vai ser um puta roteirista, um puta escritor, um puta desenhista, entendeu? Ela é, vai né? ter. E, e, e Isso é tudo, ótimo, tudo é super impermanente. É uma fase da vida da é, pessoa que, vezes. assim, se ela é, seja de... um ótimo desenhista, um ótimo ah. escritor. Tá, dentro não. do peso. Não, a melhor não, de não. Dentro você dentro. vai diminuir a pessoa como se ela não fosse. Eu tô pressor hoje. Tô não, bem. mas sim, mas tipo, só... lá, o, que próprio, fosse... o próprio... Tava vendo a entrevista do Rick Remy, né? Pô, ele demorou muito tempo ele perdeu o peso, mas, né? porra, ele era genial esse todo todo esse, esse tempo é que ele tava com o peso grande. tá? É é, tipo, não dá pra você diminuir a pessoa e falar que ela é um vagabundo. Pô, ele, ele era super produtivo em tudo que ele fazia, super genial em tudo que ele fazia e super determinado. É que tem coisas que a vida às vezes demora, cara, assim, pra... A mostrar um caminho, assim. Ele conta da dieta deles, que ele demorou. Que ele, questão, é. que ele era vegetariano, que não sei o que lá. E daí, tipo, ele comia, ele achava que ele tava comendo correto por muitos anos, ele descobriu que não e daí ele achou um cara que conseguiu sabe assim tipo às vezes é muito do metabolismo da pessoa não é diminuir até porque essa questão que a gente fala de obesidade obesidade mesmo assim gente que hoje já tem problemas de saúde só que pouco pouco é de falado a gente já trouxe pessoas aqui do mundo maromo que já fala assim meu realmente ó se a gente for analisar você volta 50 anos na história não tinha esse tanto de gente acima do peso gordo porque não tinha comida processada ninguém comia McDonald's três vezes na semana que seja Hoje todo mundo existe, tem, a, tem existe um pro pro problema existe um problema assim que ele pode ser genético pode ser hereditário pode uhum. ser da é hormonal por exemplo mas a maioria das vezes a questão do sobrepeso ele está relacionado à falta de disciplina muitas vezes há é uma vida muito corrida e o que acontece é que assim assim como o álcool como o cigarro essas coisas eu interpreto como como se fosse um alcoolismo a obesidade é um vício em carboidrato e açúcar então né, não é brincadeira você abandonar é bastante difícil só que você consegue abandonar o álcool você consegue abandonar o cigarro essas coisas não fazem bem Assim como, por exemplo, excesso de, de carboidrato refinado, essas coisas. Então, dentro dessa ideia, como a gente fala muito sobre desenvolvimento pessoal por o homem, a gente pega muito pesado para você. Se manter em forma pra você fazer um treino Acima de tudo, não só pela questão da saúde Mas por uma questão de autoestima e estética Eu tenho certeza que o, o Rick Rubin A maioria das pessoas, quando estavam acima do peso Provavelmente tinham vergonha de ficar sem roupa De tirar a camiseta Então a gente, faz, a gente não faz isso pro mal, para diminuir a pessoa Às vezes quando você dá uma gastada ou uma zoada Você fala, porra, gordo, vai emagrecer, não sei o que É num sentido, você dá um tranco no cara Não quer o mal pro cara, você quer o cara bem em forma A pessoa, tanto faz, né Você quer o mal pra essa pessoa? Claro que não às vezes depende da, da forma que você se expressa, só. Não, eu acredito nisso também, mas eu Sim. acredito que às vezes fica generalizando muito comporta comportamentalmente as pessoas dizendo, ah, eu gordo. 90% das vezes o problema dele é isso, entendeu? Tipo, você é, oh, pode lá, falar isso muito bem, né? É, eu já pesei É, eu já pesei bastante, aliás. Já tive, pesei uns 150 quilos, né? É bastante. Quando eu tinha uns, sei lá uns 15 anos, 16 anos de idade. Tava bem ah, é, né? gordo. Mas é, às vezes é meio, né, porra, é, depressão, né, galera? Às vezes é um problema acima. E tantas outras sim, coisas sim. identificáveis agora, tipo bipolaridade, pessoas que estão no espectro autista, que nem sabiam, né? E às vezes está acima né, da pessoa. Às vezes a pessoa mesmo não consegue dar um pontapé inicial. Ela precisa que alguém dê um sim, empurrão para ela pegar no tranco, entendeu? Mas a gente não julga a pessoa que está acima do peso. A gente julga o discurso de exato, aceitação. Salto, uhum. não, é um, não é a pessoa... A gente jamais falaria algo contra a pessoa que está em cima do peso, e principalmente, não sabendo da situação dela, da condição que ela se encontra. Uma, uma coisa que eu digo, que eu falei para vocês, a pessoa que está nessa circunstância, né, entre outros, precisa de ajuda. a questão do peso... O que eu, uma vez eu falei isso, inclusive, eu falei, cara, você não tem que ficar é, pisando nessa pessoa, a pessoa já não tá bem, provavelmente, por estar acima do peso. Uhum. Você tá pisando, você não está nem ajudando, você vai atrapalhar, entendeu? Então, não pisa. Se você for trazer alguma informação, alguma coisa, tem que ser motivacional, por exemplo. Ou de trazer um sentido. Ou de você tentar colocar na cabeça dessa pessoa o que ela vai ganhar se ela conseguir emagrecer. Porque... Eu acho que às é. vezes esses gatilhos tem que ser internos, galera. Não, não dá pra ser externo. Ah, é igual você pegar um cracudo e começar a falar, tipo... Não, é... não mas eu tô dizendo é... assim, você pegar alguém que é viciado porque às vezes você é viciado em comer um vício, igual droga ou outra parada. É... Um... Quantos coisa... cracudos não vão dar palestra e testemunho pra ajudar outros cracudos? Sim, a mas não é... As... Mas mas a primeira acontece, coisa é claro. negação. Você chega e você fala, porra, a maior a maioria das vezes é vagabundagem. O cara vai olhar pra isso e ele não vai motivar ele pra. Ele vai falar, porra, vai tomar no cu. Primeiro, Ele vai ficar reativo a você. Eu interpreto isso ao contrário. A forma que eu coloco assim, porque quando eu falo, por exemplo, vagabundagem, eu quero dizer uhum. o quê? É uma coisa que tá no seu controle. Se tá no seu controle, você é capaz de administrar. Então. Essa mas é um jeito diferente de colocar. Ele fala não, pra mas você vai falar, ele. porra, você, você não é. tem disciplina. O que eu quero dizer? Uhum. Você não tem. É uma, é uma uhum. coisa que você pode conquistar, você pode ter em mãos e passar a ter controle nisso. Essa é a visão que eu tento passar para os caras. Essa uhum. porque tipo assim, senão você pode cair numa visão que existe, é claro, você tem que levar em consideração, mas você tem que tomar cuidado para não cair na vitimização, Sim. onde tudo é culpa do, dos outros, eu não tenho controle e ah, a, a minha eu, situação é sempre Isso, eu não é gosto, em... é cara, eu não Entendeu? gosto de é, Exatamente. É. Totalmente. Então a gente tem, tem, tem que trazer essa visão também de autorresponsabilidade de você correr atrás. Que eu interpreto que esse é o verdadeiro empoderamento que a gente, a gente é um erro que a gente comete muito na Red Pedir. Uhum. Ai meu Deus, as mulheres fazem isso comigo. Que é verdade, rola pra caralho. A gente tenta sanar esse problema. Que é um erro do feminismo, na minha opinião. Muito. Tudo me oprime, tudo uhum. é culpa da sociedade, tudo é culpa do homem. Veja só, nossa, eu postar, eu vi uma agora falando isso no podcast do Júnior. Não, eu mostrar meu corpo, não, sou uma vítima. Se eu ganho muitos likes por isso, as pessoas querem dar engajamento e eu ganho audiência por causa do sistema. Como assim? Isso às é um vezes, às e... vezes não, é, não são uma pessoa ou outra que se apropria de um, de um movimento, e insere coisas pessoais neles, como se fizesse parte da ideia por trás do movimento, mas às vezes não faz. É igual tipo um cara de esquerda se apropriado de uma temática, sei lá, que não tem a ver com a esquerda, mas ele enfia lá porque é uma coisa pessoal dele, não tem justamente a ver com o que o sei lá, o feminismo prega ou. Ah, quer. Eu, eu acho feminismo, eu pra mim é isso de uma -ajuda, Eu acho dia. isso uma fuga de responsabilidade. Eu acho que é uma forma de você jogar uma bomba ninja e falar não, mas isso não sei o que falo, é outro feminismo, é outra pessoa. E aí você nunca consegue colocar responsabilidade nesse discurso. Mas que fica muito, mas acho que fica muito difícil a gente saber. Né? As definições das coisas, às vezes. Sim, né? mas eu, eu que dizer que o feminismo hoje é um, principalmente um discurso de autoajuda, porque é, é um discurso justamente de você se achar lindo, se achar maravilhoso, você se achar super capaz, super, você consegue tudo. É um discurso de que, que mistura um, um, uma, uma espécie de motivação. Né? Então, assim, vira um discurso de autoajuda mesmo, para melhorar a autoestima da pessoa. E a pessoa se sente pertencente no grupo e etc. Teve até um, um episódio que o Jack Donovan, lá nos Estados Unidos, ele montou um treino, tipo, pique militar, dentro de uma academia especializada e tal. E era só homens. E aí começou a, a ter homens lá, as mulheres que quiseram participar. E aí começou a entrar várias mulheres. E enquanto os homens estavam lá, tipo, treinando pesado e focados, etc., e pouco papo, sem ideia as mulheres ficavam, tipo, uma ia lá e ficava batendo palma, linda, maravilhosa, parabéns, não sei o quê, na próxima você consegue e tal. Então, existe, tipo, do lado do feminismo, de trazer esse negócio de motivação, de autovalorização, né? Então, para mim, isso é o, que é o que realmente massifica, né? E traz dinâmica pro feminismo atual. para mim, hoje o feminismo se afastou bastante das suas raízes. Se afastou bastante do que outras gerações passadas... Pra quem pegou pelo menos um processo histórico, se afastou bastante da, daquilo que começou lá atrás, entendeu? E se transformou nesse negócio que a gente vê hoje, que tipo, tudo é feminismo. Então é. a mulher, o que, que a mulher tem que fazer? Ficar mais bonita, autocuidado, isso é, isso é um, uma coisa do feminismo. Aí a mulher se autovalorizar. Ele é tudo e ele é na nada ao mesmo tempo. É. E não aceitar que o homem não paga a conta. Tudo é é feminismo. feminismo. Não, mas a mulher querer, querer que o cara pague a conta mas também é feminismo, porque a mulher Eu, pode com ser que ela você entrou com você, entendeu? Cara. Teve... Só Foram vários momentos, né? Teve um é. momento na época do Orkut, que eu conheci o nessa Alita, que tinha uma comunidade chamada Lado Obscuro das Mulheres. Uhum. E aí tinha alguns textos lá e tal. Depois disso, fui bater de frente com o um tema quando o Pondé lançou o livro dele, que era aquele guia politicamente correto da filosofia. Uhum. Tem um capítulo que ele fala que mulher gosta de dinheiro. E aí, nesse capítulo, ele discorre várias questões e fala sobre é, darwinismo é e tal, sim. <laughs> aí ele fala que mulher gosta de dinheiro, que os homens. E, o Nessahan é, falava? Pondé, o Pondé. O Pondé. Pondé. esse daí no livro dele. Ele fala que. É. As mulheres não toleram homens deprimidos. Que homens sensíveis as mulheres só gostam até a página 3. E fala muita coisa que, é o que a gente chama de red pill, né? Uhum. Quando são verdades assim, que tipo meio que te confrontam, assim, tiram você do, do senso comum, é o que a gente chama de red pill. E tinha bastante disso lá. E aí ele começou a trazer outras referências, Nelson Rodrigues. Aí eu fui atrás. Aí eu comecei a ir atrás disso. E a partir dessa perspectiva, assim, mano, mas como assim? Será que esse negócio é verdade mesmo? Aí eu fui mergulhando nesse assunto. E aí eu queria abrir um canal no YouTube, né? Eu abri o Submundo Intelectual para falar de vários assuntos. Aí acabou que calhou de falar de Red Bull e dá muito certo. É, Entendi. E, e o objetivo de vocês, é esse tipo de difundir isso ou fazer uma conexão com pessoas qualquer. sim a gente gosta de conexão assim de é. trocar ideia com pessoas fora da bolha uhum. a gente traz bastante pessoas assim que, que concordam que não concordam ou pessoas que são feministas qualquer pessoa mas a gente é. não tem um objetivo de tipo assim é um movimento de querer fazer tal coisa é, eu social a revolução não. social eu não, não a gente gosta de trocar ideia a gente tá falando cara gostou viu uhum. ah, vou seguir os caras gostei beleza a gente não quer, por exemplo, como eu posso explicar? O feminismo ele quer estar presente nas leis, na né, legislação e assim por diante. Nosso sentido não é esse. Nosso sentido é até a questão, como a gente fala, por exemplo, de questão de promiscuidade feminina, né? Tem aquela história mulher que ficou com vários caras, não sei o quê. Tem muita crítica nisso dentro do conteúdo, num sentido bastante sensato e coerente muitas vezes. Às vezes, superficialmente, eles colocam como se fosse nossa, a mulher que fica com vários caras é vagabundo, homem é foda. Não é tão simples assim, mas ok. Mas quando a gente fala sobre esses assuntos, a gente tá falando sobre uma crítica. Ninguém quer criar uma lei pra mulher não sair com outro Pra não nome, vender o e... Ninguém uhum. quer falar... É a tá é. sua opinião de pensar como a gente pensa, entendeu? Valeu, ah, Bruno. Eu vou dar meu livro pra vocês. Eu vou dar meu livro pra vocês. às vezes, ouvindo assim... É... Quando as pessoas falam tão incisivamente, com tanta certeza, né? Absoluta, que as mulheres são assim e as coisas são é. assim, <laughs> entendeu? E parece ah, então... que é uma coisa, parece que tem uma, assim, pra quem olha de fora, né? Eu tô. Radical. Às vezes. Parece, não, parece que é alguma coisa psicológica. Ih, velho. É, que tipo, quebrou vocês em algum momento da vida Sim. e aí vocês carregam isso tentando. Sei lá, uma às reparação, vezes. É uma lá. reparação, algum tipo de. É, não sei. Uma, uma espécie de. Porque, assim. É, em certa é... medida pode ser, sim. Saber, porque você assim, acha que quando. quando... É por isso que eu perguntei, por que vocês. Porque, assim, é muito baseado em muita generalização sempre. Não é um caso específico de cada pessoa, assim. Porque cada pessoa que você vai se mover é completamente diferente. É. A pessoa. Até o próprio feminismo ou coisa das pessoas muda de dia pra dia. Tem dia que, pô, a gente fala uma coisa e no outro dia a gente fala outra coisa, já que. Sabe assim? É, as pessoas super mudam. E aí, quando você ah. dá essa certeza, esmore, parece que você. Aquela é a verdade absoluta e eu não tô aberto, não interessa o que você falar, ah, eu já sei a verdade. Tem muita coisa que é dita. Ah, não, imagina, a gente não é, é assim, não. Tem muita coisa partinha. que é dita em cima de caso concreto. Entendeu? Em cima de caso concreto. É, mas... E tem coisas que são generalizações, mas são generalizações, tipo, super de boa super assim. Ah fácil de você identificar, que a história das mulheres são hipergâmicas. Ah, a gente fala assim, se toda mulher é hipergâmica. O que, que significa isso? Significa que existe um padrão de seleção sexual feminina, que as mulheres sempre casam com homens que possuem o mesmo nível social, financeiro que o delas ou acima. Uhum. Elas não casam para baixo, etc. E os darwinistas explicam isso que tem a ver inclusive com a perspectiva física. Tanto altura, por exemplo, normalmente, em média, homens são mais altos que mulheres e mulheres buscam se relacionar com homens que estão numa posição de altura acima delas. E os homens buscam mulheres mais baixas também, isso é um traço de feminilidade e masculinidade. Nesse sentido, os homens também são homens que as mulheres escolhem estando acima delas em padrões sociais financeiros, por exemplo, por causa de uma questão de proteção e provisão para ela e para a prole. E isso daí foi uma marca registrada no nosso DNA ao longo de 150, 150 mil anos de Homo sapiens. Mas é uma generalização, né? Mas eu tô dando uma generalização. É, é, baseada é, em fatos, você quer dizer? É, não é uma. Mas fatos selecionados, vamos dizer, é. para reforçar essa generalização. Mais não, ou menos, não, não né? Porque dizer, devem ter. Mesmo. É, para reafirmar o que você está dizendo, mais ou menos. Eu também, se eu sou. Um defensor do nazismo, vamos dizer, eu posso pegar um monte de fato que corrobora as minhas ideias, mas não quer dizer que aquilo seja o certo, né? Eu posso pegar um monte de factoide, né? E chegar e falar, porra, sim, mas o nazismo é bom por causa disso, entendeu? E tá aqui provado por A mais B, que foi muito é, legal. Sei lá, a economia cresceu nesse período, e não sei o que é lá. É. Sabe, tem, tem, dá para se arranjar dados sobre tudo, né? É, é o, o momento que a gente tá vivendo que é horrível, inclusive para isso porque tudo. Não existe mais verdade, né? Cada um prova o que quiser, a hora que quiser. Parece que houve uma revolta das mulheres meio que nesse momento falando aí com o avanço da tecnologia, da informação, delas falarem porra, sei lá. A gente quer fazer as mesmas coisas que talvez a gente tivesse sido impedida no passado, porque justamente a galera se via como a mulher não tivesse tanto valor, entendeu? Muito Por... pelo contrário, as mulheres. Não, sei. Eu as assim, mulheres, até um tempo atrás. Pelos filmes que gostavam... eu assisti, pelas coisas que eu já vi, <laughs> me parece mais que... ou menos que. As mulheres sempre gostavam de mesmo. valorizar o papel do homem e sempre eh, davam muito crédito para a figura masculina. E não se sentiam de uma de, de forma nenhuma assim, oprimidas. Muito pelo contrário, elas acreditavam que o homem tinha um papel dele para cumprir. Ah, mas isso é mas, isso era dele, mas é. essa era a norma da sociedade na Esse época. É por... não, sim, não é para é você ter uma vivendo numa mentalidade, tipo, dos anos 80 70, ou 70, que não é o caso. Sim, sim, bem sim. bem antes. Mas eu tô dizendo assim, você vivendo numa mentalidade de anos 80, anos 70, não tem como você querer de 2023 querer sim, sobre o no... que a gente está vivendo. Julgar a pessoa porque ela se adequou a uma mentalidade que não existia uma. Não existia uma visão, tipo, tem alguma coisa né? diferente disso. Não, Não, eu sei, mas a é a que norma. a gente fala é que assim, dentro dessas coisas, foi que, mais uma vez, assim, minha percepção é que essas normas e tal, eram oriundas da, vamos chamar, biologia dos gêneros. Porque o que a gente quer? A gente não liga das mulheres fazer o que elas quiserem, fazer a mesma coisa que os homens, mas elas querem mesmo fazer as mesmas coisas que os homens? Elas querem estar nos empregos mais perigosos, mais braçais? Não, os 90% são os homens. Elas querem pagar a conta, mas às vezes não. Elas não querem, na maioria das vezes elas não vão querer. Elas querem o bônus do que o feminismo conquistou. O bônus do poder masculino em partes, certo? Elas se interessam muitas vezes. A nossa crítica é em cima disso, a questão da hipocrisia. Por exemplo, não, eu não acho que a mulher tem que ter papel de ficar em casa e não sei o quê. Não, mas o homem tem que pagar o primeiro encontro. Porque tem que pagar. É uma bobagem. É só um exemplo bem contundente, só pra dizer o que eu, que eu quero explicar. Não, eu acho que a mulher é capaz de fazer menos coisas que o homem trabalhar e ganhar dinheiro. Ok. Ah, mas o homem tem que ganhar mais do que eu. Eu não, eu não quero um homem que fique em casa, sustentá-lo que ele ganhe menos, por exemplo. A maioria das mulheres são assim, isso são dados. Claro que tem mulheres que vão aceitar um cara, mas a gente sabe que, até na vida real, na, que a gente enxerga, cara, uma mulher não pega bem e, na maioria das vezes, ela não vai se sentir. Conformada se ela ganhar mais que o cara e o cara fica em casa ganhando menos e menos competitivo do que ela. Por quê? Porque na cabeça dela, talvez por impulso biológico, não sei qual seja, o homem, por ter mais força, por causa da testosterona, ele consegue ser mais competitivo do que eu. A gente vê mulheres que são coaches, por exemplo, só para trazer de exemplo, é, conservadoras, dizendo o seguinte: não, a mulher consegue ganhar dinheiro, o homem tem que ser mais homem do que eu. Tem ganhar mais o que eu. O que ela quer dizer? Pô, se eu mulher, que não tenho tanta competitividade de, através da testosterona como você, conseguir fazer isso, você tem que conseguir mais do que eu. Então, mesmo assim, elas esperam o papel de gênero do homem ainda, mas querem se libertar do delas. Então, a gente fica com essa impressão de que, assim, não, vocês querem se libertar dos papel de gênero, mas quando é benéfico, vocês ainda querem requisitar o mesmo dos homens. Até as mulheres fazem Mas é, a cada isso. Uma faz o que quiser. A gente só aponta isso. Ninguém quer aquela regra de conduta, botar as mulheres na cozinha. A gente só fala, mas tá errado. Se você é 100% feminista, se você se libertou totalmente, então não tem papel de gênero para ninguém. Mas tem homens tem baixo testosterona. Tem mais estrogênio até do que testosterona, sabe Pode ter baixa testosterona, mas sempre vai ter mais texto do que uma mulher. Às vezes, não, galera. Só se ela é, for Pelo menos bombada. biologicamente eu já vi <laughs> é, que isso pode acontecer. Sim. Assim, eu já vi, assim, que homens têm, às vezes, concentrações até mais baixas do que certas mulheres. Ah, de... então ele não tá saudável. Sim, mas é uma, alguma coisa biológica que ele carrega da família dele, alguma condição, entendeu? Não sei, às vezes é um tipo de comportamento também que... Acaba deixando o cara menos... Não, mas a, menos. a testosterona foi só um exemplo. O, o que a gente tá é porque às dizer... vezes tem uma análise muito é, biológica da coisa, não, então, né? Sem é... analisar a parada humana é por trás da coisa. O exemplo que eu da da de coisa. pergamia, por exemplo, foi, foi uma coisa que tem tudo a ver com o que ele falou. Uh, as mulheres sempre escolheram homens que tiveram um status superior ao delas e tudo mais. Ah, beleza, a mulher tinha a mentalidade de que a sociedade, então, não deixava a mulher ter a mesma, as mesmas oportunidades que os homens. Bom, hoje as mulheres são maioria nas universidades trabalham menos, se aposenta mais cedo, tem uma série de, de leis exclusivas para elas, tem uma série de oportunidades a mais ainda, porque tem algumas empresas e cargos públicos que, só, que dão preferência para mulher, tipo assim, é, tem empresas que você já, já já tá uma cota lá, assim, tipo ó, tantas vagas para esse cargo tem que ser de mulher no mínimo, tipo assim, então já tem uma série de, de questões. Mas isso não e... tem que ser feito baseado num histórico de não se ter nada disso por muito tempo. E aí você tem que impor essas não, coisas para as pessoas mudarem gradativamente. Não, não a mentalidade delas, delas em Eu relação a isso. Histórica, aí beleza, dá certo. Não, mudar mulheres... não, para você, para a sociedade gradativamente mudando. Primeiro você tem que impor às vezes algumas coisas. Não, mas a gente pessoas, não é contra isso né? não, daí, não, sim, dessa não, forma. Entendi. Eu só tô dizendo que existe. E mesmo assim, mesmo elas já ganhando mais do que os homens na média, principalmente as mulheres mais jovens já ganham mais do que os homens na média. As mulheres são maioria nas universidades por isso, as mulheres são maioria nos concursos públicos por isso. O que, é que elas fazem? Elas, elas olham para o homem e, e deixam de levar em conta o fator financeiro, por exemplo, na hora de se relacionar a longo prazo? Não. Aí elas querem, mesmo assim, os mesmos padrões. Porque não, a biologia mas nem, grita. Mas nem sempre, pô. Nem sempre. Tá. Vão ter exceções, é. vão ter exceções. Porém, como eu te falei, se você olhar para um padrão, é. se você dá um passo para trás e olhar para onde a grande mas massa é, tá não, se movendo, mas... você vê isso daí. Mas por que, que importa isso, se o padrão é assim? Tipo assim, pra você, por exemplo. Qual padrão? Tipo que a, é, que a mulher. Geralmente procura um cara que ganha mais que ela. Por que isso importa, sabe? Você ah. tá perguntando para mim ah. pessoalmente, ah. como Júnior. Ah. Tá. Pra mim, importa no sentido de que dizem uma coisa, ah. entendeu? Sim. E na verdade é outra. Sim. O que, é que realmente tá em jogo nas relações entre homens e mulheres? Dizem muitas vezes que o que importa é o, o amor, o respeito, a afetividade, etc. Aham. Certo? Só que não é isso que está sendo levado em conta. O que realmente está em conta é muito mais coisas. E é por isso que muitos casais, por exemplo, não dão certo não Mas nenhum casal dá certo pra sempre. Eu cara. acho que é uma visão boa. <laughs> Mandou a Redfield. Não, nenhum dá. É real. É, nenhum mas dá. casal. A história é sim, sim, essa, sim. cara? Mas homem-homem, homem, mulher, mulher, mulher-homem. Tipo, é um negócio que é sempre mutável, né, cara? Você começa super apaixonado de alguém, daí você vai ficando super íntimo, e isso vai deteriorando, oh, e uma hora vira outra, Deus, outra coisa. Uhum, ou, então passa, vira, né? ou então vira uma puta amizade, uma parceria, que Criam um filhos, sei lá, mas nunca vai ser a mesma coisa, assim, sabe? Então, não, uh -huh. na, no meu ponto de vista, assim, que é o que eu penso disso, assim, é que não, não importa muito. A sociedade, ela vai ter a cultura da época dela, assim, tipo, isso que vocês, que incomoda vocês mais, sabe? de hipocrisia, isso existe, mas é muito, assim, o momento que a gente tá vivendo, as movimentações estão acontecendo e, a sei lá, a publicidade pega isso e eleva isso pra caramba, sabe? Mas daqui a pouco vai ser uh -huh. outra coisa, sabe, assim? Uh -huh. tipo, toda hora muda isso, não, não importa, não, não é um negócio que vai ficar para sempre. Eu acho que, assim... Você se sente realmente ameaçado por alguma coisa, assim? Não, eu não me sinto como, nada. Assim, como, tipo assim, como homem hétero, você, tipo assim, velho. Não, não. A gente tá no, no topo sempre, sabe? Assim, tipo, não, sempre, parece pois, que assim, todo mundo... É... É meio promíscuo hoje em dia, não tem muita diferenciação. É. Tanto homem mulher. Agora você falou a verdade. Todo Outros mundo. não é. no, no, no assim, é. É. todo mundo é né, até nessa mentalidade de, de Tinder, né? Não é. tem uma coisa meio. Não tá. Tipo, a mulher é mais promíscua, o homem é mais promíscuo. Quem trai mais o homem ou a mulher? Ou... Quem tem mais ciúme? O homem. Eu acho essas perguntas meio. Cai num território meio que todo mundo é. Isso faz parte da natureza humana, quase, né? Tipo, essas coisas, né? Não tem muito, as, a, ao meu ver, às vezes, ver com gênero. Parece ser um movimento. É cultural, um movimento do mundo mesmo, tipo, o mundo está caminhando para ser mais desse jeito onde as pessoas não querem mais às vezes estar em relacionamentos, independente de ser homem ou mulher, uhum. as pessoas querem individualismo mais, entendeu? Uma, as... descul... Uma desconstrução da monogamia tradicional, mais ou menos é, se, As pessoas se, se, estão chega. buscando questionar monogamia sempre, né? Tipo, uhum. Sempre tem um questionamento, quando você vê poliamor ou Isso, é. relacionamento aberto Vocês são casados? Eu Ele sou. é casado, é? ou não. É. Quanto é? tempo? Eu, cinco anos. E... Tá então... firme, forte? Ah, minha esposa tá ali, ó. Ah, é? É. tá. É. É. E você? Eu sou solteiro, não sou casado, é? não. Eu vi que você. É. O Bento colocou um dia um programa que você faltou o programa pra ir num date, cara. Não, foi. <laughs> ah, não, foi pra é, eu balada, falar, não. É. Não né? foi pro rolê. Cara, fazia uns. Um eu, falei, cara, sair eu nem sabia que, que dava pra fazer isso, cara. Baladex. Você nunca fez, pô? Não, pode. já pra tá faltava... dica, falta um dia e, já e... É, então. Pai na zona. No Bahamas. É. Não, não tô sei. brincando. É, não, mas agora a gente tá é. com o um papo muito cego. Ah, mas agora agora vamos. Ficar, mas... Isso aí. Vamos entrar no assim, seguinte, conta uma piada aí, mano. Sobre mulher. Pia sobre mulher. <laughs> é, véio, vai. Não, depois Vamos deixar o assunto coisa. mais leve, velho. Não, conta a piada. É assim do nada. Eu queria, eu, eu queria bem, que eles né? quebrassem um pouco o clima, pô. Eles estão muito. Mas peraí, não é assim, não. Calma. Não, conta não aí pra não, a gente isso não. É Pra confrontar nem nada assim, mas é, sim. não, gente, não quero, não. A gente tá meio confuso, porque assim, eu não sei o que. Isso que eu falei no começo, eu não sei o que vocês viram exatamente, a gente. Falou tanta coisa, né? É, eu não, eu não sei, sei o que, que atraiu vocês é. em terem essa conversa com a gente. Cara, eu, eu fui lá e eu chamei o Yuri porque, mano, eu já assisti o programa de vocês. E aí, uh -huh. quando o pessoal me mandou o corte, eu falei, mano, é a hora é agora. E <laughs> aí, parece que aqui a gente vinha para uma, mais ou menos, para um, sei lá, eles têm uma mentalidade meio. Nasce na visão de vocês meio esquerdalha Meio... meio é. a gente, não, não, a gente não, Vocês veem a gente ideia como ideia, super é. é, Esquerdomachos, bacurau, esquerdalha é, E vocês não. são tipo O oposto disso Não sei, é, Aí eu, ia, ia ser um embate De mas eu... Eu, cheguei na, eu cheguei na portaria, eu abri o celular e falei Quem que é? Aí eu vi aqui, Bento Ribeiro e Yuri Moraes eu falei ah, Quem que é, mano? O cara é comediante Tá mas, mano, vocês é é, é, estão ligados no é? podcast, cara, a maioria das vezes eu não sei quem é o convidado, mano. Ah, tá. Isso é. Desculpa, é... mas Esse, é que. é o da agenda. É, eu gente é mais é. da agenda. É no então, é. As Prazer, isso aqui é o um Redcast, é. é. seja bem-vindo. E assim, de verdade, assim, eu, eu fico meio confuso, tem um monte de nome, né? Chad, não sei o que. Ela nunca Sim, significa tem, nada. Tem. Então, é porque tem tanta nomenclatura pra definir as coisas e tanto ótimo. A parte engraçada do podcast já. Não, é. eu gosto dos termos, é. cara. Eu adoro. Eu invento é. vários, porra. Eu curto, eu curto ter. Eu acho que foi muito didático. Eu tenho ser, eu sou muito pragmático no conteúdo, então eu gosto de inventar. Esses negócios eu não inventei. Esses daí já é antigo. O Chad é. são os mais comuns, né? É. Acho okay. que o Chad é o mais... É mais. A Alfa, Beta também vende muito antes. É. Mas sempre o, que eu posso, eu invento alguma coisa. O, eu o Sigma, eu ouvi falar. Sigma. Eu acho que é isso. Do... Sigma. Ele é deve estar que... tá da Alcateia do lobo, né? É. Você é Sigma. Um... Eu? Você é Sigma. <laughs> Olha, não sei, realmente. Mas é o Sigma, ele era caracterizado pelo quê? Ó, o Sigma é tipo é o Você assim. Ó. Fuma muita maconha. <laughs> Você fuma um baseado ou não? Esse é o Sigma. Hã? Você fuma um baseado? <laughs> ah, fumo, né, galera? Eu já fumei já quando eu era novão, eu fumava também. É. Eu parei. Eu fumo. Isso me dá né? pânico, Os maiores, é. é... é. O pânico? Pânico. Eu contei uma história aqui, cara, que eu tinha. Eu, quando eu fumava muita maconha, eu tinha uns 16 anos, mais ou menos, nessa época. Eu é. era é. molecão. Fumava todo dia, cara, depois da escola. Aí eu lembro que teve uma vez que isso aconteceu comigo meu cara. Eu fumei tava em casa, tava vendo o Silvio Santos, programa Silvio Santos. E mano, não sei o que aconteceu, cara. Que tipo assim, ele falava e a voz saía depois. Tá ligado? E aí eu falei, mano, o que tá acontecendo? Eu comecei comecei acho a, comecei ficar... a, você não fumou maconha, você deve ter sido um mesclado. Rachisse. Então, então, eu não sei, eu não sei, cara. se foi, é. se foi algum problema técnico da televisão. Ou se foi brisa. Aí o meu amigo, ele aconteceu a mesma coisa com ele. É? Aí a gente pode fumar por causa disso. Ele falou, mano, tava em casa assistindo TV e a voz saía Caramba. e a boca mexia depois, não sei o quê. E ele teve pânico também, cara. E Ai, cara. uma vez eu tive ritmia também fumando. Uma... Mano, você já, já teve? Isso é verdade. Você pode pesquisar na internet. Mas às vezes você tá muito, né, nervoso e você fuma um baseado é, e aquilo é, potencializa aquela emoção isso. que você tá na hora, entendeu? É pra cada um. Maconha pra mim, assim, pra hoje em dia não, não serve, mas... Eu já fumei muito, mas pra mim dá, dá problema. Eu é, não, não normal. É, vai de cada um, vai de cada é. um. Nunca fumei, velho. É? Nunca? Muito caretão. Vamos é. fumar aí, Xabana. É. gente. <laughs> não, obrigado. É. Experimentar, pô. <laughs> Experimentar Na minha, na minha é, família, tô... sabe o que acontece? É, fui... por, parte é. de, por parte de mãe tem o caso psicológico é muito sensível Eu tenho dois casos de esquizofrenia na minha família então ah, assim então um, coisa é... coisa alucinógena, essas coisas eu fico é, não instante, pode cara. tomar cogumelo nem LSD nem... Eu já tomei LSD já é não toma tô... para você, você né você tem é ruim é ruim eu tenho é, então e assim na minha família estão é. casos de esquizofrenia são de tios é. foi não foi de nascença aconteceu depois uhum. de velho eu, um tio é meu foda. foi depois de 40 anos e uma tia minha depois de 18 então assim uma coisa que deu gatilho depois ah, eu entendeu? super defendo os dois a LSD e cogumelo mas a esquizofrenia realmente é o único problema que pode ativar se você tiver história é, se você glória. souber Isso, disso é foda né? Né? se você já sabe que você tem né uhum, porque às vezes sim. as pessoas não sabem elas usam e aquilo dá é. um começa eu nela, tenho assim. um amigo que ele, que ele usa cogumelo só que é uma dose não é dose recreativa ele usa para ansiedade ele começou a plantar e fez uma estufa na casa dele é, é... E aí, ele, ele usa. Microdose. Esse... Micro no Canadá, micro os caras começaram a usar. Psicolog... Os terapeutas, tudo psiquiatra, começaram a usar legaliz... legalmente, assim, já, né? Tipo essa. E aqui no Brasil também, um amigo meu começou a fazer trein... é, tratamento com microdose também. Uhum. No hospital, ele ia lá, o cara dava pra ele. É super bom, é bom. Sim. Mas deixa eu te falar, mas esse negócio que o Red Peel acho que. Tem religioso, tem maconheiro, tem maromba, tem solteiro, tem casado, tem gay, tem tudo, velho. Mas esse tipo de filosofia não acaba espantando um pouco as mulheres, não tem um efeito ao contrário. Ó, eu já falei, eu já falei. A Red é que nem o Nietzsche, velho. Entendeu? É o clube da luta. É, as pessoas acham que a, a, a Red Pill assusta as mulheres, mas no inbox elas vêm do, de qualquer jeito, velho. Hum. É. É. esposa falando, gostou gente. de ouvir isso. Ela né? sabe? Já <laughs> falei pra ela. Ó, aqui, ó, essa oferecida aqui, ó. Okay. Mandando coraçãozinho. É? Não, mas, ah, mas a Red Pill, pra lidar com mulheres, é, na minha opinião, é o melhor conteúdo que existe. Se souberem, porque assim, que explodiram o filme, justamente, porque assim, é a barganha, né? Se você gostar disso daí, você não vai, ter o... não vai ter aquilo lá. Então, daí queima o filme se você souberem, tudo bem. Só que na teoria, o que explica, principalmente o mais contundente, é o é o desenvolvimento pessoal. É você se tornar, aumentar o seu valor como homem, intelectualmente, financeiramente, fisicamente. Uhum. Conversar com mulher e tem conteúdos que são muito focados em dicas de conversação. O cara que é muito tímido ajuda também o cara a destravar. Questão de é, controle emocional, no sentido de assim, as coisas que as mulheres mais odeiam, por exemplo a questão do traição, xingar, discutir, bater, a Red Bull tem um conteúdo excelente de como ensinar o homem a não, a não, a não bater trair... a não, a não, é isso, porque assim é. essas coisas assim acontecem muitas vezes por uma coisa emocional que vai acontecendo, então assim dentro disso traição por exemplo, não, não uhum. bater mas a ideia do controle do cara ter esse respeito de não xingar a mulher, não gritar, se a mulher vacilar com o cara, muitas vezes o cara bate na mulher por causa de traição de repente, uhum. que a gente fala, velho, você foi traído, teve, teve até casos que a gente usa de exemplo de pessoas famosas que fazem isso cara a traição a gente tem tenta, que tenta colocar na cabeça do cara que assim quem perdeu foi ela você não pode se sentir menor por ter sido traído porque você foi corno que é uma coisa que existe hoje em dia o cara que é traído que é o zoado cara você não tem o que você fazer cara então a gente fala o cara que tá no relacionamento muitas vezes acham que a gente tem medo de chifre o cara não a ideia é a seguinte velho você tá no relacionamento você descobriu o chifre você termina velho. você não fica procurando é. você ficou sabendo Esteja preparado com seu ego e autoestima fortalecido. Através dos desenvolvimento, você vai ser forte para isso. Se a porrada vir, porque ninguém vai gostar de ser traído, nem homem nem mulher. Se você descobrir, você foi traído, você tem que estar com seu ego forte. Claro que você vai sofrer, vai ser ruim. O que, que você faz? Você vai embora, mano. Você não vai gritar, você não vai descobrir, você não vai encher o saco e ir pra cima. Você sai fora. Para isso, você tem que ter um ego fortalecido e controle emocional. Entendeu? É, os caras não saem fora, geralmente, né? Sempre tem umas notícias dos caras ainda jogando ácido na cara da mulher. Atacando fogo na família inteira e depois se matando. Derrubando tudo. O normal, é arma, o normal arma casa, é arma de é. fogo, normalmente, e agressão física. O que envolve fogo, essas coisas você vai ver mais de mulher. Acontece mais. Teve até um caso recente, de um mulher que tacou fogo no apartamento do cara, que ela que com outra mulher. A ácido também. Normalmente a violência feminina ela envolve é, pegar o cara desprevenido e objeto. A violência masculina, às vezes, vai ser arma de fogo e, e física. Consegue... nos noticiários, raramente a gente vê uma mulher que faz esse tipo de coisa mas os caras né raramente mais eu homens, vejo uma mais mulher homens que, mais né, homens que violência a começa a perseguir que são... o cara sei lá né mais um os caras né que acabam fazendo isso, uhum. isso né? não, não as mulheres que... elas normalmente são as que denunciam falsamente isso, é, isso acontece muito a mulher denuncia um cara falsamente de o <laughs> que, que foi não nada. já tomou uma falsa acusação não foi... mas só tô acho engraçado a né? Vocês falarem essas coisas assim: a mulher é aquela que acusa falsamente. Tem muitos <laughs> casos desses, entendeu? O cara também deve fazer isso às vezes, né? Acusar a mulher de ser piranha ou sei lá o que, qualquer outra coisa, né? Não, não tem eu tô não. falando não legalmente mesmo. O, ah, tá. o, a mulher vai na delegacia e fala assim: ó, oh, esse cara que encostou em mim, uhum. botou a mão em mim, ou ele me ameaçou e etc. E ela faz isso sem ser verdade. No caso, a, a violência. Do homem é mais física, direta, e a da mulher é indireta. E aí, a tem até uma fala de uma, de uma delegada, que ela fala que 80% das, das acusações de violência doméstica, estupro, essas coisas, são falsas por causa disso. E às vezes a violência de estupro não é contra a mulher, às vezes é contra, tipo, menor de idade e tal, é um bagulho pesado. Não é só, tipo, André Aranha e, e casos assim que envolvem violência... Sexual direta. Às vezes tem a acusação de assédio, o... por exemplo. No meio da TV, vocês trabalharam aí no meio de famosa. Isso hum. rola muito, né? Cês, também? Você. É, acusação, tipo, interna de assédio, essas coisas. Ah, rola o que você vê na TV. Na... A mesma é, coisa que eu acho é, que, que a gente que vê, vê é. né, Na TV, né? Eu nunca. É. Vou te falar, eu talvez tenha dado sorte, mas nunca nenhum diretor veio, sei lá, querer é. passar é. a mão é. tá e comer né? a força. Você. Pô, ninguém é. Passou a mão no meu pau também no set de filmagem. Assim, Sem é. um querer nunca até pediu para eu dar uma mamada para conseguir um papel. É, você vê, você tem, mas tem eu imagino que isso né? aconteceu. É. Eu já ouvi histórias que pessoas é, o... pessoas que aconteceu isso, mas eu nunca. Ah, cara, o Ricardo Marque contou isso aí. É o Ricardo Marque. Então eu nunca, nunca passei por isso. Mas claro que a TV era muito. O um ambiente cinema, TV era muito, né? Um ambiente por si só meio artístico, promíscuo, né? Já era meio associado a isso. Tudo bom de Noronha. Ninguém sabia o que acontecia Ninguém. também nos bastidores, né? Era tudo muito, muito que que... secreto, né? O que tipo... vocês acham? Você até comentou sobre o de Noite e tal. Como que vocês uhum. enxergam? Porque assim, muitos humoristas ultimamente têm feito críticas. É, ao politicamente correto e tal, uhum. vocês participam também dessas críticas? Como é que vocês enxergam isso? Vocês acham que prejudica ou não? O Danilo Gentili é um dos que fala muito, o Leo Lins também, às vezes sofre algum tipo de boicote. Vocês acham que é uma forma de, de, de bloqueio de liberdade de expressão do humorista? Tá mais restrito hoje em dia? O Danilo, até foi no Petri, falou bastante sobre isso. Eu acho, sim, que às vezes existe um certo exagero, entendeu? Mas eu acho que sempre tem um exagero, às vezes comportamental, um exagero de policiamento, ou cerceamento, ou de controle, quando as pessoas estão tentando achar um novo uhum. modelo, uma nova coisa de como se agir. Aí às vezes exige, existe um exagero em cima de uma coisa, mas não quer dizer. Ah, mas só na tentativa de encontrar um balanceamento no que é a. Porque eu acho que as pessoas estão descobrindo também. Elas não sabem direito, entendeu? Elas vão descobrindo conforme elas mas vão você errando. Acha, tipo, você acha que, por exemplo, o comediante devia ter passa livre para fazer a piada que quiser e é, então uma... a justiça enchendo o saco. Não tô falando público, criticar é, a justiça. É, eu sempre defendo isso, cara, porque tipo a comédia, é... assim, eu sei que parece que quando alguém está em cima de um palco parece que ela tá falando aquilo, mas não é um TED Talk, é um negócio de ficção que ela fez para ser engraçado. Não quer dizer que o que ela tá falando é exatamente o que ela pensa. Às vezes é, às vezes não é. É ah, fantasia, né? É. O David Chapéu fala muito isso. Como que é que ele fala no especial dele? Ele fala. É, eu sei que muita coisa que eu falo aqui em cima é, pode ser muito polêmica e agressiva, sei lá, mas eu não falo para ser polêmica e agressivo. eu falo porque é uma coisa muito engraçada de falar. Tudo pode ser engraçado, até ofender você. E eu acho que as pessoas começaram a pirar muito nisso. Em dia. É. Ah, se isso me ofende, então não pode ser falado, mas isso é uma parada muito subjetiva, o que você sente em relação a alguma coisa. Você, na minha opinião, se você não gosta de uma coisa, não consome essa coisa e segue em frente, sabe assim? E. Pegaram muito em cima, né, dos humoristas, como se eles fossem. É. Tipo é. assim, como se a opinião deles fosse relevante pro mundo, assim. E não é, sabe? Você sempre pega assim. Ah. Ele falou isso e as pessoas ficaram indignadas, eles mostram um pedaço do show, tá todo mundo rindo no show, assim, sabe? Tipo, quem vai no show gosta disso. Então, é tipo assim, é uma, é uma narrativa que tentam construir para vender a ideia que eles querem vender no momento. isso eu sou meio contra, lógico. É, se é um stand-up que ofende muita gente, é chato, talvez, né? Eu acho que é meio chato, mas é diferente do cara tá dando um discurso político, ou tá dando um discurso sério com aquela ideia de um que um cara tá ali meio sarcasticamente, às vezes fazendo uma paródia de si mesmo ali em cima, certo? Só para demonstrar como é ridículo um comportamento, Sim. alguma coisa, ou mesmo para às vezes desafiar é. os parâmetros da sociedade um pouco, para ele saber também qual é o limite que ele Eu sei Falco lá, o é isso, é feito para você é. colocar as questões que tá todo mundo com medo de falar. E não quer dizer que ele concorde com isso, ele vai colocar a questão para quebrar o clima ali, sabe? Ele vai falar de uma coisa que ninguém tá querendo falar, de uma maneira que ninguém um vai tensão, falar. Né? Que show, é. né? E assim, às vezes é só porque é muito engraçado mesmo, sabe? Sim. É, é, tipo assim, é. piada com gorda você não vê mais. Ah, vê, o Danilo faz um monte. Léo Lind não vive de fazer piada de, com um gorda. Mas não na Do, mídia. Os dois são meus amigos. No um show privado pode fazer, mas na mídia. Faz, Cara, faz. o que eu acho meio. O Danilo, Danilo faz no The no Noite direto, o Diguinho ainda. Tipo, não, tudo, eu é. não falei gordo, eu falei Diguinho. gorda. Ah, a gorda. A ah, gorda. Faz, faz. Pô, o Danilo faz o tempo inteiro. Ele é. faz piada ah. de gorda com a Juliana, não faz? Faz, faz tudo. Assim, tipo, tem, tu, tem tudo, assim, sabe? O problema. Eu acho, assim. O problema é você ficar querendo cri criminalizar a coisa, sabe? Você, na minha opinião, é, você não gosta de um conteúdo, para de ver esse conteúdo. Tipo, você não vai acabar a sua vida, sabe? E não é não, tipo assim, é muito difícil alguém ter uma agenda muito específica. Assim, ah, eu vou subir para fazer minha comédia para conscientizar as pessoas a serem machistas. Sabe, sabe assim? Tipo, é. é muito difícil. Geralmente, só alguém faz. Ou que já tem uma visão de mundo que é mais para esse lado e ele faz uma piada do que ele acha engraçado, sabe? É, é, é muito difícil alguém que usar ele... a comédia pra doutrinar as pessoas assim, sabe? Você acha que piada forma opinião? Não. Piada é assim? formar opinião? Não. Acho que não, cara. E não deveria, né? Não entendo assim, eu acho que um discurso forma uma opinião, né? Mas uma piada. Acho você pode ver um cara humorista e se falar, putz, que legal! Como ele transmite as ideias sendo engraçado, eu vou fazer alguma coisa mais ou menos assim. Eu quero fazer isso, mas o cara começar a pensar daquele jeito, eu acho meio. Acho é. que não, eu vejo uma parada do David não sei lá, eu vejo, às vezes eu... é isso mesmo, eu me identifico com a sacada que o cara teve por trás, né? Uhum. Ou tipo, é. às vezes ele a fala, construção. é uma construção, ou alguma coisa que é tão, obviamente, imoral de se dizer que o cara diz, assim, é. Né? É. ainda mais no, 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 nos tempos atuais, assim, que é engraçado, né? Você acha putz. Acredito que é o fator do cara falar, putz, eu não acredito que o cara disse isso, né? Uhum. É, isso é engraçado. E às vezes é, as, as pessoas têm tanto medo né, da polícia que elas não tentam mais fazer nada e fica tudo mais ou menos num território seguro, né? Tipo, e só uns poucos meio que desafiam isso, mas às vezes eu acho que desafiam de um jeito meio equivocado, entendeu? Uma coisa eu ficar falando, eu pegar um. Cara que é escroto e seja gordo, entendeu? Coincidentemente, ele é escroto e gordo. E aí eu começo a fazer um monte de piada em cima daquilo porque ele é escroto, entendeu? Tipo, o cara é um babaco, teve um comportamento babaca e tá aberto a piada. E você pode talvez usar o peso do cara, mas gratuitamente a classe inteira... Eu começar a ofender, entendeu? Porque gordo, é, é foda. Assim, sei assim, lá o que é gorda não sei o que lá. Assim, o o é. Danilo e o Léo, eles. Assim, o, o, pelo que eu convivi com eles, eu convivi oito anos com eles, né? Então, assim, é muito uma reação da galera querendo policiar eles demais. É, e aí sabe? eu. Sim. E daí eles falam, ah, beleza, vocês vão tentar controlar a gente, então a gente Vou mostra piorar. que a gente pode fazer isso. É, entendeu? Mas assim, é. Os dois gente muito saco quando fica muito numa coisa só também, assim, sabe? E eles não ficam só nisso também, é né? O que sai na notícia é isso. É, é, exato. Tipo, assim, eles têm um set uma hora, assim, sabe? Uhum. É, e aí parece o que às vezes... O Danilo é muito um... foda, mano. Sim, o Danilo ele porra, é porra. É um... O texto dele é muito foda. Provavelmente um dos maiores comediantes, assim, de número, assim, que a gente tem. A construção é exatamente o que você, você... falou, cara. Porra. É. Eu tava vendo esses dias o show dele, cara. Ele não perde... Tudo, toda frase tem alguma, alguma sacada. A, a, a piada mais engraçada que eu já vi do Danilo foi aquele que ele falou sobre a capital do Brasil ser Rio de Janeiro e Salvador. Tem hum. não sei quantos anos isso. Eu, toda vez que eu, eu vou, tô triste, eu vou lá ver dessa. esse vídeo aí. Ele fala um negócio assim, tipo. É, é claro que o Brasil teve primeiro a capital Salvador, né? aí Rio de Janeiro. Porque primeiro porque tem tudo, tudo a ver com o povo brasileiro. Salvador porque ninguém trabalha, Rio de Janeiro que só tem ladrão. <laughs> Foda pra caralho, velho. Oh, man. é brabo, Mano, aí eu ficava rindo, vindo pra caralho eu, Do nada eu voltava lá e assistia só esse vídeo Vocês acham que hoje no hum. cenário da comédia assim, tal, O que que tá mais em evidência? Acho que o stand-up ainda é forte, tem algum estilo novo Que que pode crescer mais Que tem crescido é. Eu acho que a comédia tá meio Um pouco meio morta Não sei Fora, ah, fora, uns, é é, fora uns representantes Assim, do, do é. humor Meio que a gente vê saltando para fora, ou ela fica muito no, na mesma. Bem, começou a fazer stand up agora, cara, faz duas semanas. É, eu comecei a fazer um stand up lá com cara, mas ainda tô começando, só para ver qual é. Né? Só tá elogiando bastante. Né. Cara. Ele faz, faz... 13 anos que ele fica para mim, porra, eu vou começar, vou fazer meu stand up, Vai é o melhor daí, eu nunca <laughs> nunca fazia. Eu não agora fazia quando ele chamou e foi, chamou, e foi lá. Eu comecei a fazer. Ah. Agora tem uma opinião, eu quero dar é. uma opinião um polêmica. Não, eu esqueci isso. o que, que eu tava falando, mas tudo bem, vai fala. Não, o que que vocês falassem é. sobre e, e mulher no humor? Que que tem? Por que, que mulher sempre faz piada de, de homem, pau e sexo? Não é sempre. Então, mas eu acho que isso também é uma coisa de tentar se igualar e mostrar que uh, existe uma igualdade e uma liberdade de ambos os lados a usar essa temática e não só. O cara, né? entendeu? E mesmo Eu... assim, não é só isso, assim, não. Isso, é. É, isso. É muito generalizado, sabe? Você pega, sei lá... A Tig Notaro, fez um stand-up de uma hora e meia que ela tava com um câncer terminal. E era sobre isso e era super engraçado. E ela não, acabou não morrendo depois. É internacional? É. é. Ah. Mas, tipo assim... Tem isso, sabe? Tipo, tem, tem de tudo. Stand-up em qualquer assim. Mas você pega, assim, a maioria dos comediantes do Brasil também é piada besta, né? Ah, quem aqui é corintiano, sabe? Vou esconder minha carteira, é isso? Sabe assim? <laughs> mas, mas, mulher... não é todo, mas não é todo mundo que faz isso. Você entende? É, e às é. vezes isso é, um, é uma piada que os caras pegam, né? Pra destacar do set é. chamar a atenção numa matéria. A mulher é. faz, sei lá, olha a piada que ela faz com sexo, não é. sei o que lá. E aí fica do set inteiro, a pessoa destaca. Isso é propaganda, né, cara? A gente. A, a mídia pega o que chama mais atenção para você, né? É, tipo, é assim, no a, mundo, o vai. assunto de sexo sempre, é, sempre vai gostar. Ter, né? Todo mundo vai gostar, porque todo mundo tá envolvido, a maioria das pessoas e sem, se identifica com alguma coisa, né? Sim, sexo é uma coisa que está presente. É. Seu texto já está pronto? O meu? Sim. Eu só fiz umas piadas, na verdade, né? Meio ó, soltas, é, não, né? Eu só fiz. Não é num texto, né? Eu, eu contei, sei lá, eu me introduzi, só eu entrei. No dia eu falei, o quê mesmo? Tinha um negócio com o Dalai Lama. Eu falei, E aí? E o Dalai Lama? Eu falei, porra, vou tentar controlar um pouco meu humor, tá? Pra me adequar aos tempos modernos, para não ofender ninguém, entendeu? E o Dalai Lama, galera, mais pra Dalai Mama, né? Língua de criancinha, né? <laughs> Eram umas é, coisas assim, meu, meio, sabe, mas meu, aconteceu, meu, né, isso, né, não é mentira. Logo de cara você meteu essa. É, eu arrisquei, né, na verdade. Eu não sabia se isso ia é, funcionar. você tem que testar, né? A piada é o, é o foda é isso, né? É, eu, eu falei assim, ai. Eu falei no bastidor de brincadeira e todo mundo riu, no, no, os outros que estavam esperando pra entrar. Aí eu falei, cara, quer saber? Talvez eu entre com essa, porque é uma parada que tá todo mundo falando. Uhum. Essa coisa. Eu só queria usar alguma coisa que estava todo mundo falando e fa é para ter uma identificação rápida, entendeu? E aí eu achei que era tão uma coisa inesperada de alguém falar que podia causar algum riso nas pessoas, entendeu? Aí tinha essa. Depois eu contei uma piada no... <laughs> do sapo Ai, eu não, eu não, É um sapo boqueteiro também, entendeu? Mas às vezes eu <laughs> falo meio. No, no stand-up eu uso texto, eu falo mais. Eu falo assim, meio como uma. Eu exagero, né? Parece que eu, que eu é. Sei lá. Mas eu, eu falo as coisas só porque é tão descabido às vezes que não faz sentido, entendeu? É uma, como se fosse uma, uma sátira da minha própria pessoa, um exagero do que eu poderia ser, né? Porque eu, eu imagino que todo homem é machista, feminista, ou, sei lá, é, tem, é, é covarde, é corajoso, dependendo do que você. Vai alimentando mais, né, no, no seu ser. Então, eu posso ser, talvez, aquilo, de uma forma exagerada, entendeu? Mas assim. Não é o que eu, de verdade, me baseio com o meu, meu comportamento humano, sabe? Tipo, em cima é das coisas que eu. Que eu, que eu que eu brinco, tem uma hora que eu falo. Mas é a lá. gente também, a gente não se baseia no. É, vocês no são meio má marca, fala. vocês são meio marqueteiro, eu tô achando, hein? Sério? Será? Hã? Aí, <laughs> é, o junho, <laughs> junho. Tipo que? É. o que. Não tipo, é tipo vocês pegaram um filão que tá chamando a atenção e não necessariamente vocês são vivem por essa Bíblia que vocês pregam, mas vocês sabem que isso Ica, chama, de não, não, mas que chama é, é um pouco de atenção, né, para você, para no fala, momento todos atual, os dias né? A gente fala disso, só que é que tá, A gente não é a parte extrema do negócio. Hum. Quem é mais de extremo? Do extremo? Vocês? A Red Bull ela, ela tem uma, ela é uma, na verdade que existe. Fantástico falou disso da matosfera, uhum. a uhum. manosphere, é. que é a, que é o conteúdo masculinista. Aí uhum. tem várias camadas, tem várias porque dentro do nosso conteúdo, inclusive, tem uma galera que não, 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 não curte, fala que a gente é. até blue que a gente não é RGP de verdade, tem essas coisas. Ah, Cara, tá é mesmo, são loucura e, Que ofensa, hein? É que assim, na verdade, a, a gente tem os pensamentos, só que a nossa forma de, de desenvolver, de argumentar, de, de, paus, de passar a mensagem é diferente, entendeu? Não é uma mensagem raivosa, não é uma mensagem ressentida, é uma coisa que a gente fala muito bem aqui. A gente não fala pros caras pra que, pra que eles realmente abandonem todas as mulheres, porque nenhuma presta, não é uma coisa que a gente fala. Então a gente fala, na verdade, que é pro cara saber selecionar bem. Mas vocês gostam de se denominar? O consome, é meio chato assim? esse negócio, mas denominar não o que... tem o que fazer, não velho. A gente aprende. Ah, eu sou Chad. Não. Não, não. Eu não. sou Sigma. Não, não. Isso não, não, não. Não. é uma coisa que colocam também. A gente uh -huh. não faz isso, eu nunca fiz é, isso. É, na vida real, vocês ficam falando assim. Não, não. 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 Pô, é chegar no é, um é, sigma aí pra é, é, uma é, desse. Dalai Lama é Sigma. Não existe. O negócio é O negócio é da é da referência didática, tá ligado? É você cria uma você cria uma referência, né? O Sigma, por exemplo. Uhum. Já fica entendido, na, em quem acompanha o conteúdo, não sei o que lá, o que aquilo representa. Vai ser o cara normalmente que é mais estoico, é o cara que é minimalista, é o cara que é, é econômico. Micropênis, né? Micropênis também, <laughs> Micro monobola. É outra coisa. Minimalista, Mono, Monobola. Que que era. É, tu falou o <laughs> cara Sigma, né? Sigma. Sigma, você é mais individualista. O, não é o cara do, do palco, do centro das atenções, necessariamente num lugar, então ele é mais observador porém ele tem um valor dele muito bem consolidado, sigma não é qualquer um hum. acho que você errou, hein eu vou... é... mas, mas tem essa pegada do, é. do, do, do horóscopo do homem, tá ligado é. só, é. que, só que não é baseado nas estrelas a gente começa a categorizar tanta coisa que vira meio que horóscopo o negócio vocês é. acreditam eu, em Deus ou tem religião alguma? sim, lugar? sim, Qual? sou católico vocês dois? sim, eu é. acredito em Deus também você acredita em Deus? De certa maneira. Você acredita numa forma mais científica, talvez. Não, não, não sou muito científico, assim, na verdade eu era muito cético e daí depois comecei a meditar, eu presenciei algumas coisas que, que pra para mim não faz sentido ser só isso aqui assim, uhum. sabe? Ayahuasca? Não, eu acho que também, mas é ah. eu faço Vipassana, que é mais pro budismo assim. Certo. Hum. É. Mas é, eu não, quando eu fui fazer, eu não sabia que era também. Se foi... Só que teve tanta experiência meio, tipo assim, sem nada, não tem droga, não tem nada lá, assim. De meditar mesmo, assim, 10 horas por dia, assim, um negócio bem maluco. E aí nisso eu mudei um pouco, assim, a minha perspectiva do que existe depois ou não, assim. Não Ele... que eu sei o que é, né, mas. É, eu acredito que existe alguma coisa no é. depois, no depois. É, eu também. Eu, eu tenho certeza disso. Também. Ele é quase um deísta, eu ia falar, quase um deísta. deísta. É. E o Bento é satanista, cara. Você não, eu não, é. claro que não porra, né? eu sou Deus por mas eu não tenho a religião é dessas eu não acredito na Bíblia assim né eu uhum. gosto de Deus e acho ele maneiro acho que ele a, a, gente palavra pôr, Deus, a, né? palavra, a palavra Deus a palavra a Deus <laughs> nada filosofia de bondade né ser gente boa ser maneira entendeu e, sei lá mas você amor. acredita numa, numa inteligência superior que existe por trás de tudo que causou tudo independente da forma que foi ou não Ai, ac ac ou acredito no cara eu não acredito num acaso absoluto assim não eu acredito eu em alguma coisa não. que é, sim, sim. a gente não consegue explicar né que, tipo não um cara de barba né sim. meio ridículo na nuvem né mas tipo uma bola de energia que a gente não consegue nem compreender, olhando para aquela bola, ela toma a forma de uma garrafa com o um olho. É, pra é, gente assim, entender pra, aquilo É melhor é. do que você imaginar que Deus é, tá olhando é na cada é uma garrafa com o um olho, uma, com uma bola. É, tipo, eu era muito cético antes, no sentido de ah, nada importa, porque ninguém consegue definir nada. E daí depois virou uma coisa mais tipo... Tipo, sentir que isso aqui que a gente tá vivendo é só uma piada, assim, sabe? Não, vocês também são assim, caramba, isso, né? A, a gente? Tá mesmo, né? Que... Hoje vocês estão, tipo, outra pegada do podcast. É, geralmente. Mas a gente, a gente faz isso brincando, é, galera, é. às vezes, entendeu? É. A gente faz brincando, né? Eu fico assim, às vezes, uma pessoa. Não é. Quando, quando eu faço uma, uma coisa, brincadeira é um personagem também né? é às vezes é. né quando a gente tá nós dois a gente tá três horas às vezes eu e o Yuri falando Ué, a gente e eu falo é, alguma a gente coisa é é hiper de... sarcástico hiper machista mas o hiper tipo pro bolsonaro que eu nem eu odeio esse cara e nem sou é tipo entendi, nada. Entendi, entendi, tipo entendi. às vezes eu falo uma parada só para chocar é, assim também, é o valor é, choque assim né, só né pra, pra, só pra tá tipo é o valor assim eu sei que isso Sei lá, é, às a gente vezes pode é muito incomodar. Do, do, do feeling do negócio. Às vezes ele começa a falar uma coisa, a gente já começa a improvisar e fica duas horas num negócio só, sabe assim? É yeah. meio. A gente Sim. meio que. Porque assim, o humor em si, assim, tipo, tem muita. Pra galera entrar no. Mas humor, assim, rapidinho, se a passar... gente receber vocês lá, a gente é. também vai conversar sério com vocês. Normal, não vai é. ficar tanto fazer é, é. assim mas às vezes. Vai é, dar uma tchada. A gente não se assim. gente... compromete com nada, assim, né? Tipo, ó, oh, nosso podcast tem que ser sempre engraçado. Sei lá. É. Às vezes é. A gente, não, a gente não planeja nada antes, assim. A gente planeja, tipo assim, uma coisinha, às vezes, né? Assim, é, a gente planeja é... um tom, uma piada é. interna. Ah, né? falaram é. como vocês se conheceram. eu escrevi eu por MTV. Não, mas foi só esse contato que vocês tiveram depois? E qual foi só a, a pegada do podcast? No podcast, é. assim, o furo foi tipo uns 13 anos atrás, mais ou menos. Me contrataram para ser roteirista lá, a gente se conheceu, se deu bem, depois eu fui escrever o Comédia MTV, que o Bento fazia também. E aí a gente ficou um tempão, depois a gente brigou, né? Ficou um tempão sem se falar. É, a gente deu uma brigada. E... No Comédia MTV, você participava é. do, do, da redação do roteiro, ou você. Eu fazia o roteiro, ele era, ele era o. Ator, o que acontecia né? era um ator, ator né? mas o que acontecia é que às vezes os atores eles davam algumas dicas de sketch, mas tinha também o um pensamento brincado, original também. da galera e tal. E era meio, Não, o meio era, assim: o Ben dava umas ideias muito, muito boas mesmo. É, e era isso. A gente trabalho. tinha muita afinidade de comédia, assim, né? porque tinha um monte de roteirista, um monte de ator. O, o, o elenco do comédia tinha, sei lá, 10 pessoas, sei lá. É. E a gente tinha uma afinidade, assim, do, do, de um tipo de humor semelhante ali. E aí, depois passou muito tempo, tá? a gente morava perto, a gente se encontrava, a gente, Pô, vamos fazer um negócio junto, vamos fazer. E quando veio a pandemia, que o Patrick me chamou para fazer um podcast no estúdio que ele estava criando, tal, eu falei, cara, acho que isso é uma coisa que eu posso conectar o Bento. Eu liguei para ele, ele estava super na pegada de fazer também, e a gente fez, né? É, aí a gente começou mais ou menos a fazer, meio na cara e na coragem, assim, sem lá, saber. verdade, né? Agora, é na Agora tá na liberdade, mas antes a gente, a gente começou num estúdio pequenininho, que é do é. amigo nosso, que era na nosso casa dele, eu, né? nosso diretor. É. É. E aí a gente foi gravando, gravando, meio que aprendendo a conversar um pouco com as pessoas, né, também que... É. E pouco a pouco, essa coisa da nossa de TV, de zoeira, de, de, de... Foi, foi aparecendo. Não foi uma coisa que a gente falou, ah, a gente vai fazer o podcast, a gente vai ser da zoeira e vai ter... Sabe assim, foi acontecendo, assim, o naturalmente. DNA, é. você já tinha é. É, aí foi. Mas é, e é isso que eu tava falando, assim, tipo, porque a comédia, várias coisas atraem as pessoas pra comércio. Às vezes a pessoa é muito irritada, ela é um jeito ela soltar aquilo, né, de, de uma forma sarcástica. Uhum, lá. Uhum. E para mim, tipo, sempre foi um negócio muito de quebra de realidade, que eu gosto muito do ente de desses caras que, se ele, que eles pegam um negócio, você nunca sabe se é verdade, se não é verdade, sabe assim? E eu acho isso muito engraçado quando você vai num lugar, você, você cria uma situação que você fala, cara, o que, que tá acontecendo, sabe? E é. no bem, tem muito disso. Também. Vamos dizer que a gente começasse a brigar aqui. E saísse na mão. Não aqui, sabe se é verdade ou não? E não saísse do personagem, mais ou menos. Parece e você não verdade, sabe né? se isso é verdade ou não, entendeu? É. Aliás, a gente até pensou, cara, se é. a gente vinha aqui com alguma coisa planejada para fazer, porque a gente tava tão. É. A gente não sabe o que, que era. Que é, o que, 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 que era. era Sem expectativa nenhuma, vamos é. criar alguma coisa então. é. ah. Aí é, a gente pensou se a gente se beijava na frente de vocês. Ah, pra, dar um, uma coisa pra dar um choque. Não, redcast por amor. Ah, é. As pessoas não iam odiar Porque, isso daqui? Que... Não, não ia não, ser não uma demonstração. De não, tipo... Fica à vontade. <laughs> é. É. Sei lá, a gente é. pensou em alguma coisa. Será que a gente vai com alguns personagens? Um ia personagem? pegar mais. Até pros nossos é. críticos: olha só, beijo gay no redcast, tá vendo? Nós somos a favor da diversidade. É. Ia ser até positivo pra nossa imagem. Aqui o pessoal aqui. Não, não, não tá pronto ainda pra tancar os gays dentro da Red. Tem gay Red Spill? Tem. Tem um... lésbica, na verdade. É? Gay, gay eu nunca. O oh, Jack é... Donovan é gay. O Jack Donovan. Jack Donovan, sim. Jack Donovan. Não, mas eu falo assim, de, ah. de inscrito que já me procurou, que assiste conteúdo, ah, lésbica, lésbica tem. já. já tem bastante. Mas homem que se relaciona com outro homem, não. É, eu, homem mesmo não, não recebi diretamente, mas lésbica. Porque é? a lésbica, ela quer saber de dicas pra, com a namorada dela, que é mulher e tal, não sei o que lá. Então. É, chega. Caramba, que doideira, chegou aí. Ah, entendi, sim. Eles querem... O é, então, é sexo, né, cara? Quando sexo, você entra ou... nesse parâmetro de, de, de coisa de sexo Tem e comportamental, mulher. entendeu? É, isso faz sucesso, né, cara? Tipo, de você vender uma ideia de que você sabe como. É, o comporta... você, você pode quebrar padrões de comportamento de certas certas classes pessoas uhum. é, e as pessoas ficam curiosas porque todo mundo passa por essas nessas né, paradas de relacionamento então quando alguém parece ter uma resposta uma visão sobre a coisa né aquilo faz muito mas às é, vezes isso é muito mas... confundido com cagação de regra né tá sim, cagando sim. um pouco de regra né tipo todo sobre o assunto um né disso. na verdade eu não gosto dos dois lados não gosto nem da Assim, a gente caga um pouco de regra, mas é, é, é o mínimo. É tipo assim, são coisas assim que. É muito extremo. É tipo assim, hum. cara, não vai assumir ex-atriz pornô. Tipo, uma coisa assim que a gente fala, tá ligado? Hum. Não vai lá atrás da. Tem vai... coisas que são inflexíveis, por exemplo, perdoar a traição. <laughs> e aí, ventano. Não, não tem. <laughs> ah, eu já namorei uma prostituta né? uma época, né? Obrigado aí. Mas eu era mulher. Prostituta. É, então. prostituta ou atriz? Não. Olha, olha como é que tu é prostituta? Deixa não. É de... Porque toda atriz é. Era Não, isso? não é porque <laughs> normalmente são sex workers, tipo, trabalha com. Entendeu? Ah, não, atriz de pornografia, <laughs> não, ela era prostituta mesmo. Ela era. Trabalhava, tipo, em termas. <laughs> assim. <laughs> achei que você falasse. É, então... eu achei que era uma piada, meio ah, que é. tipo assim. É. é... Mas é, você Prost... sabia que ela era prostituta? Você consegue? Você conta, conta essa história pra gente, conta com... aí, vai. Fiquei curioso de verdade mano Então, tinha. Eu era muito gorda, né? Certo? E aí eu. eu... Novo? <laughs> e novo também, é. Tinha, sei lá, uns. 16, 15 anos, né? E aí eu fui emagrecendo, né? E eu vivia no meio de, um, de uma galera muito. E é... eu vou te falar, era uma época completamente de mentalidade diferente daqui, onde os nerds eram muito mal vistos e não tinham realmente nenhuma representatividade positiva em torno deles, era tudo meio ruim. E aí eu ficava sempre com os brothers meus, que também eram mais para gorduchos, né? E meio inadequados socialmente. E a gente vivia muito junto, né? E eu comecei a dar uma emagrecida e comecei a sair com eles é, na, nas baladas, na night, né? Só que lá no Rio era uma época que tinha muito dessas baladas, dessas nights, meio de... Como é que é o nome aqui que tem love story né eu acho hum, que deve hum, ser esse hum, esquema que é uma boate tipo que vão, as garotas vão lá né a é e as, lá, e depois, as garotas cara. vão e todo mundo dança mas não necessariamente elas estão sabe sempre, sempre às vezes estão só se divertindo uhum. lá também uhum. e a gente começou a ir mais nesse tipo de lugar porque né, hum. eram os lugares que a gente sentia mais Confortável, né? Com receptividade, da é a gente sentia que a nossa aparência que a gente considerava meio grotesca na época não, não fazia tanto, não influenciava tanto na relação com esse tipo de mulher, porque elas afinal sa sairiam com qualquer um por dinheiro. A gente falava, a gente não é tão grotesco quanto alguns desses caras que eles resolvem sair, talvez, entendeu? Então, da é, então a gente ficava lá para nas boates e trocava ideia com elas, porque a gente também não tinha dinheiro, né? E aí eu comecei a emagrecer um pouco e comecei a ir nessas boates e tal. E conheci uma garota lá, que era. Que eu não vou dizer o nome dela. Aí, né? Só um minuto, tem, dá pra só ligar o ar aí? Tá meio abafado aqui. Ah, é. é verdade. Eu achei que era política do. Não, da galera dar uma ligadinha aí no ar aí. Tá todo mundo <laughs> Pô, oxigênio, eu já vi que vocês dois tiraram a blusa. É. Eu já tô aqui com a manga toda hora aqui. Assim eu falei, caraca, caiu, eu olhei pro ar tá desligado. É, continuar, desculpa. Mas é isso, aí era lá em Copacabana, era um. um a Help era o nome desse lugar em Copacabana ali. E eu meio que conheci ela. Pô, agora isso foi muito específico, hein, velho. Existe, existe, Porque, existe hoje, existia, lugar? não. Agora não. tá em construção e tá virando um museu do telefone, assim. <laughs> Sério? É. O virou museu do telefone. É, meio estranho. Mas assim, lá em Copacabana, nessa época, era cheio de inferninho, né? E na, era na beira da praia isso, né? E as prostitutas faziam, não só. É, todas não. elas faziam ponto, né? Na rua, né? Aqui tem, em São Paulo, alguns lugares que. Tem, uhum, você vê, aí. mas é um acaso, eu vejo, não sei. Mas lá não, era famoso em Copacabana Orla. Aí tinham vários, os caras passavam de carro e tal. E aí tinha vários boates, inferninhos também de laticiolina. Eu nem sei se esses têm. Tinha uns que eram famosos. La eles a help, chamava? É, é mesmo? real é. é. Tinha é dança, tinha dança, que era mais difícil, né? Dança de pole dancing, assim, umas hum. paradas dessas. Aí eu conheci ela. E eu tava ter, fazendo um supletivo meio em algum desses lugares que você faz supletivo que não existem mais, que era Pinheiro Guimarães, Chão João lá no Rio, né? O então e tal. E aí eu conhecia e comecei a sair. E comecei a sair um pouco, e ela parecia que gostava de mim. E aí eu meio que saí da casa dos meus pais, assim, e mas você fui morar a sair... com ela. Sério? Sim, mas... só saí com ela pagando como cliente. Né? Nunca paguei. Nunca é. paguei. Mas eu já paguei outras, várias. Mas essa não. <laughs> essa não, é. como, que, como que foi? Conta assim, como que você chegou nelas? consegue lembrar? Com a ideia Poxa, que você como que eu cheguei tal, nela, assim, cara? Qual foi a conversa? Qual que foi o abridor? Eu tipo, acho que eu tava... Tava te olhando aqui, Eu acho que eu tava você... com uma super... É... Você meio pelado aqui, pensei. Daí... Não, eu acho que eu tava com uma... Se você... Eu acho que é ruim pra elas. Porque todos os caras devem... Che... Os caras que querem transar com elas devem chegar assim... Devem falar com elas desse jeito, entendeu? Então quando você hum. trata... É... Na, como eu acho, tra tratei como um ser humano normal. Eu era vulnerável também na época, né? Eu simplesmente não tinha uma expectativa real que alguma coisa ia rolar. Eu acho que isso, aliado à minha inocência, aliado a eu sei, ter 16, 17 anos. E ela ter uns 26, 23, sei lá. Isso, aliado a essa, essa falta de, sabe, de pretensão. Eu não tô ali. Eu não tava ali, de verdade, tentando transar dentro da vagina. Transar com ela, é, transar nem dentro. nada. Eu nem achei que ia acontecer, nada. É. E como eram conversas despretensiosas, e... Uhum. e a gente tava. Aí eu ia lá, conversei com ela e tal. E aí foi no outro dia, ou... uns dias depois, ela encontrei lá de novo. Aí foi mais ou menos que estreitando, né? Não tinha essas internet, essas paradas uhum. para trocar ideia. Você tinha que ter o telefone encontrar a pessoa num lugar mesmo, né? reencontrar era mais, ela é, era necessário mais esforço era necessário não sei se mais esforço, né? mas realmente aconteceu não era uma coisa que eu planejava e como era minha primeira mais ou menos foda, né? A primeira transa que tinha sido mais um, intensa mais e tal mas você não era viagem quando você começou não eu já tinha perdido é? com uma prostituta também uhum. aquelas na época era de jornal, né? Naqueles classificados. Uns... É. é muito antigo. Cara. Acho que até é. hoje tem, hoje em dia. Ainda, certo? É, eu não sei, Acho... mas. Não, agora você é já Você achava, um achava no orelhão também? No, no orelhão, isso. Mas tinha uma seção de todos os jornais que, que era o Globo e, sei lá, tudo, o Estadão, hoje tinha uns classificados atrás. que o Era Gatinha Gulosa, Anal Completo. <laughs> é... Ah, <Anal completo, risos> é... tinha, é. tinha isso, Caramba. né? A que você perdeu a virgindade foi a Gatinha Gulosa. Talvez, eu não me lembro quem era. Mas eu sei eu achei super sem graça. Tromba, Ai, caralho. Eu achei super horrível da primeira vez. Achei, putz, foi muito burocrático, né? Quando Mas aconteceu, você morava assim. junto com Quando ela foi na Turex. durante é, o tempo? Cheguei a morar uns, uns bons dois anos com ela. Dois anos? A gente... Ah, você casou com a prostituta? Casei. Meio... Você, foi, você foi pro AP dela? Não, a gente meio que alugou um apartamento. Mas lá. você. Menor de idade e. Nessa época era mais flexível essa questão, ainda mais para homem, né? Eu tinha assim. Eu vou te falar, eu podia ter 16 ou 17, mas fisicamente eu devia parecer os 40, já né? Porque eu era tão. é que da... era tão esquisito, meio gordo, meio estranho, com uma barba, hormônio, né? Uma barbas meio estranha, né? Então eu não parecia exatamente, eu acho, a minha idade normal entendeu mas você não se incomodou em nenhum momento assim com a profissão dela por várias vezes ficava Rolou umas treta é, não tretas assim, não tretas mas assim eu de discussão pô mas ela abandonou até o namoro, não? não nunca tive essa viagem assim de tipo é eu tava assim feliz meio de estar tá ali entendi fugindo de casa e estar tá vivendo essa realidade que era me parecia ser sei lá gostosa mais de viver na época, e eu queria muito Isso não é estar tá em casa, não estar tá na casa dos meus pais, eu não gostava, eu queria sempre dar o fora de lá, e aí eu, eles tinham me emprestado um dinheiro para eu abrir uma sociedade de com uma loja de quadrinho tinha em Copacabana pequenininha, e eu meio que abri essa sociedade lá e aí fui morar com ela com algum dinheirinho, a gente meio que alugou um lugar é, lá Mano, Mas... é quase uma história de amor, velho já é roteiro de filme, né? É uma história que... de amor. Dá pra você fazer, <laughs> Dá pra você fazer Não, um é história de, de amor, história. amor, tipo, pica no Sender, tá ligado? O que, que é isso? Pikaum Sender. Ah, sim, é. sim. Ah, mas aí ela não. Só o final e... que não foi tão feliz. Mas eu vou te falar, ela não, ela não queria. Pelo então, menos na época a mentalidade dela não era de nunca abandonar essa a vida, entendeu? E ao mesmo tempo, eu percebi que ela odiava o homem, cara. Ela odiava, assim. Ela tinha uma raiva dos homens, assim. Ela sair com esse vagabundo, esses homens, ela sempre tinha umas coisas assim. Ela chorava muito a cocaína também, mas eu eu eu, ela eu não fala, ela chorava muito, ela não chorava muito. E eu não era nada, era super inocente, eu nem fumava cigarro direito assim, acho que eu nem fumava nada. É. E aí ela era e, e ela recebia amigas em casa, né, que ficavam temporadas lá, né? Eles viajavam muito também. Ela viajava e eu ficava sozinho em casa, entendeu? Uhum. É, porque na época, tinham temporadas boas em Florianópolis, ela passava uma temporada em Florianópolis, é. aí passava uma temporada que era melhor em Brasília. Dava, dava atrito entre vocês quando ela ia viajar ou não? Não. Não Sim. dava. Eu, mais ou menos, eu tava mais assim, aceitando isso para mim, assim, não era uma. Eu conversei com um cara que ele se apaixonou por uma GP e aí acontecia muito isso. Porque no começo que, ele, que eles se apaixonaram e tal, ela, ela ela ajudava ele muito na loja dele, no trabalho e tal. E eles tinham uma ideia de formar família, não sei o que lá. Só que sempre que eles tinham uma briga, ela voltava pro, pro trampo, entendeu? E aí isso que ele trazia insegurança para ele, que ele não aceitava, né? ele queria ficar com ela só com ela mas tinha um desentendimento uma crise financeira ela voltava pro trabalho de novo e viajar e ele não aguentava isso não tolerava é, eu não tinha dinheiro né eu roubava às vezes muito para sustentar essa realidade né mas esse é, esse é outro assunto mas relaxa mas é sempre assim eu não tinha muito é não Noção de onde tava indo, para onde é que ia. Eu só tava meio que vivendo aquele momento de 20 e pouco. em si, assim, a entendeu? Vida. E aí eu acabei engordando também quando eu saí de lá, né? Porque era meio doente, né? Um pouco a relação, né? Também, né? Eu tinha emagrecido de 150 para uns 80. E aí quando eu saí, mas ela falava coisas como: Você tem que comer mesmo, que eu quero ver você bem gordo pra nenhuma mulher olhar pra você. Caraca, prostituta masoquista. É. Achei tudo tortura, Ai, tortura psicológica Isso aí já é, tinha mas era assim coisas que era muito pó, né galera imagina entendeu ela tinha umas viagens assim muito uns não futuros. mas eu acho que assim é muito difícil de uma pessoa encarar principalmente na nessa não, época era ruim eu já fiquei tipo na porta de boate esperando ela sair cara parada super baixa astral assim e aí ela saía com algum cara num carro assim né mas eu era muito novo cara então eu meio que não num... Sabe, eu sou meio que sofria. e Esse negócio de autoestima, ou tipo, eu mereço melhor, eu não quero estar tá vivendo isso aqui. Se você chegasse no meu sim, canal isso. naquela época, cara, você ia ser acolhido. <laughs> Nunca você ia passar por uma coisa nova. dessa. Eu achei que foi necessário, talvez, eu ter passado por isso, né? Sei lá, não sei também. Mas... E, e hoje em dia você tem vontade de casar, ter filho, essas coisas? Eu tenho filho, né? Mas casar, eu não. É... Não sei. Eu acho que sim. Mais pra frente, eu acho que. Ficar dating, né? Quando você tá já com 40, quase 50. Acho meio estranho. Não sei se seja bilionário. Não sei. Mas se de... você é um cara classe média, normal, e você tá ainda, sabe, com 45, quase 50. saindo de com... caçar, né? Qual que é a de... diferença? Não, saindo com várias garotinhas de 20, sei lá, 20 pessoas. lá, acho meio. Qual que é a diferença se bilionário? Qual a diferença? Sei lá, não parece tão. Ridículo, eu acho. Sei lá. Pra uma pessoa que tem. Falar muita grana. Com, combina mais um é, com um cara com mais é, Esse é um cara meio. Andrew Tate. Sei lá, acho meio estranho. Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio. deu 25 Leonardo troca. troca É, só que ele namora, né? Ele não fica pegando vários, Ele não é bilionário, né? <laughs> Leonardo DiCaprio. Ah, é? Não, não, não jamais. Nenhum ator é bilionário. Acho é. que ele é milionário. Claro que é. O Smith, por exemplo, bilionário? Não, não, não. Bilionário. É sim, assim. sim. bilionário. Sim, sim, bilionário, sim. O... É, procura aí, o Leonardo DiCaprio Net Worth, deve ter uns 200 milhões de dólares. Nada, ah, ele deve ter mais. pesquisamos é. é. mais. É, eu fico pensando que eu já devia, sei lá, procurar alguma coisa Pra casar um pouco, porque às vezes eu sinto falta, você, você né? Você é casado, Will? não eu terminei o um namoro faz um ano mais ou menos tava três anos já você não tem filho também não Oh, eu vi que você tem uma carreira musical, né? Pô, sim, sim, sim. Legal o seu álbum lá. Oh, eu, vi, eu, eu vi lá no, no perfil do Instagram. Uhum. Tipo, não, não consegui ir lá, tem que ir lá no Spotify da mulher. uma, uma olhada. coisa recente, cara. Eu, tipo assim, eu fiquei dois anos gravando, mais ou menos na mesma época que a gente começou o podcast. Comecei a gravar e faz uns quatro, cinco meses que a gente começou a soltar as coisas, assim, agora. É, o, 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 hum. uma coisa que, por exemplo, na nossa comunidade a gente fala sobre essas questões. Uhum. Que coisas novas os homens podem buscar? Uhum. Novos projetos, uhum. entendeu? Tipo, tem muito cara que, por uma mentalidade um pouco, um pouco arcaica. É, eles acham que, tipo, mano, se chegou uma determinada idade, tipo. Aproximadamente pra ele acabou. 260 milhões de dólares. Olha, nenhum ator tem A mais área? que 400 milhões de dólares, cara. É. É, um bilhão. Real, aí uma... é, aí, é, aqui é, bilhões é. de reais, é. né? Mas. Uhum. É, É, galera, atores de Hollywood não são os bilionários do mundo. Eu pensava que, por exemplo, que era mais os comum, porque o. Né? Eu... eu acho que o Stallone. O Stallone não tinha, pelo menos antes do divórcio. Ele é, tinha uma grana. Que... Não, é. bilhão, Que bilhão é muito dinheiro, cara. Pô, tipo assim, tô... Eu acho que a é J.K. Rowling do Harry Potter, se não me engano, acho é, que... é Talvez. Acho que eu sei vez, que a Oprah é, é. a assim, A Oprah de... eu acho que é. A Oprah de... é, bilionária. É, a Oprah com certeza, mas acho que de diretor, sei lá, o George Lucas acho que é. Hum. Spielberg, Spielberg? Eu acho que não. Não? Eu acho que não. Mas diretor é, de cinema. É, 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 sempre, é sempre alguma coisa que não tem a ver com a arte, né? Tipo assim, o George Lucas uhum. é por causa dos bonecos que vendeu no mundo inteiro pra caralho. Uhum. O Jay-Z é porque, porque ele criou ah, aquele negócio de. Não, não, aquele negócio de. Que é tipo Spotify? O Tidal. Hum, o Dr. Hum. Dr. Dre é por causa do fone, né? Tipo, é sempre. Dr. Dre é. tem, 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 tem outras bem, empresas, é. né? Ele fez uma parceria com a é. Apple também na época. Na é. é, não dá pra você ganhar. Tipo assim, dá pra você ganhar muito dinheiro, mas não tanto dinheiro só. A, você é é um legal, artista, cara. É, né? né? você tem que fazer uma marca maneira, é, né? Se transformar numa marca, algum? né? De vender alguma coisa que é além da sua. Você só usa a, a, a sua popularidade pra impulsionar algum tipo Sim, de produto. Influência, é. né? É. E mas, aí... mas você é. tem vontade de casar e ter filho? Cara, não sei, assim, é... eu tinha nesse último relacionamento eu tinha, a gente morava junto já, tal, super, a pandemia foi uma parada meio maluca pra gente, sim, porque ela começou a morar comigo em fevereiro e em março veio a pandemia e a gente não sabia que havia uma pandemia e Parece que o relacionamento de três anos Parece que foi 12, assim, sabe? Porque você nunca fica 24 horas com alguém o tempo inteiro, o tempo inteiro, o tempo inteiro. inteiro né A maioria do. É. Na, na pandemia aconteceram 160%. Não. Os divórcios aumentaram 160% na pandemia. Ah, então. Por causa da. É, ah, uma maluquice total, assim. Muito atrito, né? Você tá muito próximo. Muita distância gera esfriamento, mas muito perto era muito atrito. Só que assim, não. Foi um relacionamento super bom, na verdade. A gente teve esses atritos no fim, lógico. O fim de qualquer relacionamento não tava muito bom tal, assim, mas foi muito massa, Cresci pra caramba, assim. E uhum. tava super aberto, assim, sabe? Eu acho que. Até esse relacionamento eu sempre. e Assim, eu sempre sinto que os problemas de relacionamento são coisas. Traumas você tem você é mais novo tal, assim. Ah, isso pega bastante também. Ah. O pessoal da psicologia que vem aqui fala muito disso. Ah, tem então... muito trauma, muita crença os... interna na época da, da infância, eu... questões familiares, sim, sim. relação Não. com o pai, Não, com é, a, é a então... mãe. E foda. assim, eu sinto que 2019 foi um ano que eu meio que me resolvi. Nas maiores questões da minha vida, assim, foi uma época que eu comecei, que eu comecei essa meditação que é bem mais intensa. Eu já fazia terapia desde 2017 e eu conheci essa minha última namorada, assim, tava super aberto mesmo, assim, super. Foi o primeiro relacionamento que eu comecei, assim, foi uma ah, porra, vai ser o que tiver que ser, sem assim, neuro, assim, sabe? E foi muito massa, assim, mas, tipo assim, eu não tenho. Agora eu fiquei solteiro, eu tô achando massa ser solteiro também, sabe? Tá sendo um ano bem massa. Ah, assim. Isso é uma red pill. O melhor é. caminho para você ser um bom é. namorado é você ser um bom solteiro. É, então, a maior parte da minha vida eu fui solteiro assim, né? Tipo, eu tive oito namoros, mas a maior parte eu tava solteiro e eu gosto de ser solteiro assim. Eu só namoro quando eu falo assim, cara, tipo, eu preciso namorar as pessoas, você sabe, tipo, eu fico muito muito apaixonado, muito, uma, química, é. uma conexão diferente. Mas eu não acho, Deixa eu, dizer, eu não eu não procuro Namorar, porque eu acho que é uma coisa que eu tenho que fazer. É, assim, se né? for para cobrir sim, uma né? carência, aí você não tá sendo bom solteiro, porque você não tá Mas... gostando de si mesmo. Sim. A sim. ponto da sua própria companhia, dos seus próprios hobbies, do seu próprio tempo. É, então... Esse é o problema, quando o cara Ele, ele entra no um relacionamento por carência, normalmente você... ele vai se dar mal. Uhum. Você ficaria bem se você não tivesse filho? Se passasse a vida e você não tivesse Ah, filho? sim. Ficaria de boa? Assim, ah, Para mim, filho vai ser uma coisa assim. Eu, por muito tempo eu não quis ter, assim, não, eu nunca vou ter, não sei o que lá. Por essas coisas que você fica, ah, não, vai atrapalhar a minha carreira, mas você vê que tipo, todo mundo tem filho, sabe? Senão, tipo assim, lógico que é chato algumas coisas de criar e difícil, mas porra, tipo assim, lá, Stephen King tinha vários filhos antes de ser famoso, sabe? a galera consegue fazer as coisas que elas realmente quiserem fazer. É uma ideia que colocam, né? Assim, ah, você vai ter um filho, vai, você não vai conseguir fazer as coisas que você quer fazer. Mas assim, na... hoje em dia eu penso em si, precisa acontecer tudo bem. Sabe, assim, Não é uma coisa que eu fico, ah, eu tenho que ter, não sei o que lá, mas se tiver. Você não tem ah, aquele pensamento é... de ter um herdeiro, de deixar um legado, ah, não. essas coisas assim. Não, não, não quero. Depois que eu morrer, Passa, não, não, importa, não importa, nada importa. Não importa. <laughs> assim, tipo. Poeira das mas, assim, estrelas. Eu acho que a gente tá tem que. Na vida, por exemplo. Não, eu acho que a gente tem que. O sentido da vida é isso, aproveitar enquanto a gente tá aqui, sabe? Assim, a gente, tipo assim, aproveitar o momento e tentar ficar consciente do momento que você tá, e depois não importa muito, assim, sabe? Que você vai... Tipo assim, importa o que você deixa como legado no sentido de... Se isso vai ser uma coisa boa, né? As conexões que você fez, as coisas que você deixou no mundo, mas... Uhum. Não no, numa pira egocêntrica, assim, sabe? De, ah, isso aqui, eu deixei isso aqui, sabe? Sei lá. E eu vejo, assim, mais Sim. ou menos. É. Vai deixar dinheiro pra um monte de herdeiro torrar com um monte de, de notícia, ah. né, cara? É, foda, meu cara. meu pai fala, ah, vou deixar dívida pra vocês. <laughs> e ele deixou mesmo. Defrou? <laughs> <laughs> Foda-se. É, vamos e como... responder os vamos, vamos. da galera, que uhum. tem bastante coisa. Você quer falar mais alguma coisa? Não, só ia falar para e, e vamos lá, tem mais alguma pergunta que vocês querem falar sobre Red Pill? O que vocês acharam do, do bate-papo? Vocês acharam achei, dos vocês É, vocês é. são tranquilos, né? A ideia que passa é que. A ideia que passa pra quem é um espectador totalmente ignorante, ou vê de fora, ou só ver os cortes, é que vocês estão. Sempre reforçando uma visão meio. né? Arcaica. Sei lá, arcaica, é, misógina, né? e reforçando, e só recebendo é que, esse assim, tipo de pessoas que reforcem ou que partilhem desse pensamento também, entendeu? E, e eu vou assim, o que a gente viu no Instagram das coisas era sempre isso: era sempre algum convidado que tava dando uma. sei lá, uma declaração muito polêmica. Muita mulher falando, é? inclusive, né? Muita mulher falando. As mulheres que vêm aqui, elas, elas pegam pesado às vezes. É? A gente fala, caralho. É, ah, não, mas sim. eu não vi vocês dando declarações é. polêmicas Caramba, assim. É, nunca mas vi isso, um é, vídeo de vocês isso, né? isso é o mal da internet, né? A uh -huh. internet, ela vai... Ela, você cresce em cima de polêmica, de visualização Pra você ter inscrito no Insta, então... Sim. Felizmente ou infelizmente, é o que o pessoal vai assistir É o que vai dar engajamento E se o seu trabalho continuar, você depende, em certa medida Desse material, né? Uh -huh. Então, acho que até vocês, com o podcast lá Vocês devem experimentar alguma coisa assim Vocês já sim. foram cancelados alguma vez? Ah, teve uma vez, uma mini, né? Quando a gente foi no Petri ah, é. Apareceu que a gente tinha feito uns comentários que, que eram homofóbicos demais, entendeu? que homens não podiam sair juntos, né? Era um negócio meio assim, que Mas, homens. Ó, o Petri, ele fez uma piada de que se você vai sair com um homem, você tem que ter sempre alguma coisa no meio assim, sabe, jogar um FIFA, um negócio, você não pode uhum. só sair para ver o seu Ah, homem. eu lembro dessa questão aí. Só que assim, ele tava obviamente brigando, brincando, e assim, no próprio corte, eu, o Bento, a gente tá contra o Petre, tá falando: "Não, cara, não tem nada a ver isso aí, sabe? Só que a gente entrou nesse meio assim, sabe? Tipo, e a galera começou a falar: "Pô, do Bento, né? Porque pô, o Bento que era do furo, que decepção, é, que sei, morte, sei lá". Que morte. Esse cara e aí deu uma que resposta estava... que, que daí parou com isso, assim. Mas foi um dia que eu sinto que a gente saiu muito da bolha. A gente foi até numa festa do Omelete no dia e um monte de gente que não me conhecia falou: caralho, eu vi vocês no Twitter hoje, não sei o que lá, sabe assim. Mas foi, ficou tudo bem, não foi nada. De Pô, jeito. mas a galera do Omelete também é lacradora pra porra, hein, velho? Eu trabalhei lá um ano, cara. Eu não é vou falar mil lacradora, mal deles. É mil lacradora. A <laughs> fanbase, sei, mas uh, é. principalmente o, o site como um todo, assim, né? O então, a, a. É porque às vezes irrita quando. Não no caso do Omelete, né, mas. É. Às vezes eu acho que irrita quando parece que é só midiático. Né? Mas eu acho que às vezes é, não é razão, então... seja o casa, seja só para tipo, mostrar para todo mundo que eu tô sempre do lado, que, que é o lado bonzinho, vamos dizer. É, então. é o editorial uhum. do site foi mais pra esse lado. Eu não, eu não trabalhei no site, eu trabalhei no audiovisual deles, né? Uhum. Mas assim, é um momento que a gente vive, é o que eu falei, né? Tipo assim. É, as questões são super em alta e as pessoas precisam ficar afirmando isso na publicidade. Não sei, o que lá. Daqui a pouco vai ser outro momento. Sabe? Tipo, é, é esse tempo. Vai ter um momento da Red Pill? Não sei. <laughs> não sei, mas eu acho que a Red Pill pegou uma atração boa, pegou um hype bom, né, com a história do Thiago e assim por diante. Tá bastante já tava, né? Falando, já tava, tava esperando só um motivo ah. para eles poderem para pessoas de fora falar. Vocês e são mal. amigos dele. Sim. Ah, não diria. Ah, não ele diria, grava não, aqui, não. Ele, ah, ele, é muito N Não. É... Ah, sim. É parceiro, ele... né? Na... É em outro tá dia, né? Ele já gravou ele aqui. Ele tem já. um podcast dele. Sim, tem. Ah, entendi. Já gravou aqui já o Pink Peel. É que amigo a a é né? uma parada que é alguém de infância e tal, mas assim, sim. ele é mais que um colega, ele é um ah. cara que. Ah, sim, ah é sim. amigo, pô. Eu, eu, Deus eu, Deus. eu falei abertamente sobre o caso dele e falei assim, que, tipo, pra mim, o grande erro dele foi. Foram dois, né? No hum. caso, mandar a mensagem para quem tava zoando e tudo mais Sim. e não se posicionar de uma maneira levando no humor, por exemplo. Uh -huh. as, as pacotes, é, quando, os comentários quando... que estavam sendo feitos. Pô, valeu aí, chamando o Calvo do Campari aí, ó. Valeu é, aí, não, a... não, não, eu amor. falei que são duas coisas que pra mim eu, eu faria diferente. Ah, não, agora me chamou de Beluga também, se isso aí ou não. não? Não. É, me, me chamou de Beluga é. na ele pegou um vídeo meu. Uh -huh. Beluga é aquele. Beluga. Um que parece uma baleia, tá ligado? Que é cabeçudo. ah tá. <laughs> Daí ele fez. Entendi. Porra, mano. Até hoje os caras aqui no chat, o tempo inteiro, a noite inteira, Beluga, é. Beluga no meu canal, então eu aceitei numa boa, entendeu? Uh -huh. okay. É uma coisa que. É, se, se, você tá exposta Se, se você fica filmagem, se levando né? a sério demais, é pior às vezes, né? Ah, é. sim. É. Tem coisa pior do que você ter um apelidinho também, alguém fazer uma piada com você, né? Tem coisa muito na vida que. É, eu imagino. Deve ter sido meio maluco, né, pra ele agora, pra sair com alguém assim, <laughs> tipo... sabe? É, alguém não sei. vai oferecer bebida, alguma coisa, deve ser um negócio meio. É meio chato, né? Ou não. Talvez ele esteja lucrando é, mais. Né? Não dá pra saber, né? saber, justamente. É. Eu realmente eu não sei, cara. Mas eu acho que o é negócio do campo é coisa de internet. Eu acho que na vida real, assim, o comentário que ele fez não, não ofenderia tantas pessoas. A né? é. de, dele recusar uma bebida, assim e tal. Eu não acho que foi. A né? internet é um mundo paralelo, assim. É um assim, mundo né? paralelo, eu acho. É um mundo que, paralelo. Que... Tipo. Talvez é... você devia dar uma risada Você falar: cara, que exagero, nada a ver. Só tava oferecendo uma cerveja pra você, não queria é. Tentar te dominar, alguma coisa assim E a galera, e a galera do Twitter é, mu, é muito pior Do que seria na se realidade Do Twitter? É do Twitter É, o Twitter é o esgoto da humanidade é, então... Acho que a galera fica selecionando é. alguns possíveis exemplos, né Ou é. tipo, a coisa da semana também Pra galera é, ficar é enchendo meio, o saco entendeu? É meio orgânico, positivo. né, assim Tipo, acho é. que começou com o Luigi fazendo, né Se eu não me engano, era isso, ele tava fazendo um react disso Daí ele tem um público muito grande Daí a galera pegou esse trecho, começou hum. a replicar Esse trecho, daí começaram a problematizar o okay. e Aí vai, né? Exato. É isso aí. Bora então para as perguntas da galera Bom, aqui. Bora Vamos nessa. Deixa eu dar um zoom aqui. ó Temos aqui o Michel Felipe. Ele mandou 11 reais. Ele falou: Bento, poderia cantar o seu refrão da música Não tô nem aí comédia MTV? O que você tá falando? Você fuma, cara? Abraço. Cara, pelo que eu é. me lembro, é Eu não tô nem aí pro planeta. <laughs> Ali o resto, não lembro. Pera aí, rapidinho, deixa eu ver. Hum. Tô nem aí pro planeta. Nossa, o que eu quiser, eu sujo, tu, não me lembro, mas era um cara que ficava sujando tudo, né? Era uma música do Odiné, né? Que aí eu fazia parte do, do clipe, né? Que é Não tô nem aí pro planeta. Aí era um cara, tipo, sujando a rua, foda-se a camada de ozônio, entendeu? E aí o refrão era Não tô nem aí pro planeta. Ou seja, é um cara normal. Ah? É, cara é. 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 É em São Paulo. Autobiográfico, e... né, Bentola? É, na hora do almoço. <laughs> Um cara que não tá nem do... aí pro planeta Porque ele tem problemas demais já Pagar não. as contas Ter cuidado do filho Eu na balada depois que eu fumo um cigarro Jogando a bituca na, na canela de alguém Faz parte Aí temos aqui o é... Porra, Gordo Deitão Mano Esse cara cinco... é do bem Ah, é, quem é. Ai, parceiro? Não, não é parceiro Não, parceiro não ele é um Participa do um cara que... Não, não coloca minha mão no fogo pra esse cara de jeito nenhum É um inscrito É um inscrito é. 5,50 hum. Expliquei todas as pills pro Bento e todas as gírias da Machosfera. Simp, Shed, Stacey, Manlet, Carrossel, Monkey Branch, girar os pratos e ele, ele falou para você mesmo os termos ou não? Não. tá enchendo o saco? É óbvio que não me falou. Eu nem sabia que existiam 30 desses leu aí. Somos <laughs> dois. É, Mankish, mas. Tem que fazer Man um episódio lá Man pra gente a galera, Man pra explicar o dicionário Red Pill. Sim. tem que fazer um livro, um e-book, o dicionário da Redpill. É, é você, é. que vão fazer, né? Você um, era... faz um dicionário explicando toda a terminologia, Tintim por Tim para ser mais. Uh... Com, com imagens ilustrativas, né? Isso. Esse cara. Esse... Um, Dalai Lama. Introdução do, da, do cara do campo. Não, mas eu falei, vou dar meu livro para vocês. Uh -huh. meu livro tem o, tem metade, porque não não, eu não fico só explicando ah, o texto, mas tem o Shed, tem a Stacey, tem o, ah. o Monkey Branch, tem Vilva de Alfa, tem. O que a gente leu no Petri era seu? Não. Ah. Não, meu a gente livro. não leu, né? O livro saiu semana passada. <laughs> Inclusive, rapaziada, é. ó, comprei meu livro aí, ó. Tá na descrição o link aí. Aproveita que tá com promoção ainda de lançamento. Mesmo valor da semana passada que a gente lançou o livro aí, hein? Aproveite que a gente já vendeu quase 300. Ó, tem um cara aqui elogiando você, ó. Ele mandou assim, ó. Não leia meu comentário, é o nome dele, mandou 11 reais ele falou: Salve, chefes, o Bento é um baita humorista ator, mas é bem influenciado pela mídia, até pela profissão dele. Hoje em dia, a mulher quer autoridade do homem e privilégios assegurados pelo Estado-sociedade. Você Galera, aí, eu acho né? que eu não sou influenciado pela mídia porque eu, eu, às vezes, me gabo de ter quase zero contato com a mídia. Assim, eu, às vezes, vamos dizer que eu tô, às vezes depois eu botava naquele programa fofocalizando de tarde, <laughs> de vez em quando eu tava assim, de bobeira. Mas assim, eu não assisto TV, eu assisto jornal nacional, eu não sei quase nada que tá rolando. Churrasco, né? Isso eu sei, o cara do churrasco com a churrasca, né? Porque eu, eu vi. Às vezes esse, é uma parada de BBB. Esse churrasco até hoje não sei porque que ele faz sucesso. Mas tem 300 é. mil nomes desses que aparecem, que eu não faço a mínima ideia. Eu não tô falando isso pra parecer super hiper intelectual, não. Uhum. E às vezes também é. Eu não quero também ser um cara. Eu já fui assim, confrontativo o tempo inteiro, entendeu? Midiático, pole polemizante, querendo pegar temas Cansativo, e. Né? É, e tipo assim, sabe? Eu não... Tem é. tanta gente que já faz isso, talvez, melhor, muito mais instruído do que eu pra fazer isso, pra eu simplesmente dar a minha opinião, que vai ser o território comum, que é só replicando o que um monte de gente já tá falando, só que com a minha cara ali, entendeu? Às vezes eu sinto que eu não preciso ficar. Defendendo Sem contar que humorista coisas. militante é meio chato, né? Véio? É, então, não Ele tem não nada a ver. Ele não faz nenhuma coisa nem outra direito. E minha vida já foi é, muito regrada... Pessoal, né, as coisas. Eu sinto que a minha vida já foi muito regrada a, a um monte de merda, entendeu? De droga, álcool... E que eu sinto que eu não tenho... Se eu não. Sabe, como ficar querendo militar, ou tipo, da aula de moral. Tem, entendi, entendi, sabe? Sim, tipo, sim, sim. Entendi, sabe, entendi, dar conselho de moral ficar indignado com coisas e botar o pau na mesa sobre assuntos, entendeu? Sinto que. Isso tem a ver com é, como se eu, vai, vai, é como se o, sei lá, aquele cara o goleiro lá começar assim, a abrir um canal, gente, abaixo a violência contra as mulheres. Eu vou falar, hum, cara, oh, boa, né, cara. Eu entendo que você mudou, <laughs> mas porra, fica na tua, né? Você deixa não que tem um muito outro é. Faça um canal para falar sobre isso, não você. É, né? essa, a mensagem sabe, é boa. É meio mas... tipo, eu sinto assim, talvez fazer o canal. Quando alguém dá um fora desses, eu sinto que eu não tenho muita moral para ficar militando, entendeu? Seria meio hipócrita, né? A não ser que eu estivesse trabalhando com palestras motivacionais, e realmente ajudando, tentando ajudar pessoas através de um depoimento sério meu, em algum lugar real, entendeu? Não sei. Mas assim, ficar... Eu já faço sarcástico no programa já, às vezes, entendeu? Mas eu não gosto e, de ser... dublagem sério. você já fez também? O pessoal tava falando uma de, de dublagem no chat eu, aqui, tô, não? eu comecei a ver um negócio Fizou de... em 2009 também, né? É, dublagem. mas nunca fiz dublagem. Mas eu tô dizendo assim, eu comecei a ver um negócio aí para fazer de dublagem, mas nada muito concreto ainda não. Começar aí, sei lá, nessa área aí, né? Boa. Maneiro. Mas Boa. com. Nada. Aos poucos. É. Deixa eu ver aqui: o próximo é o Popcorn. Mandou 12 reais e falou assim: Ó, o Júnior me recomendou um documentário de Red Pill, da Cássia J. Meus alunos e alunas adoraram. Recomendo você ver Bento e Yuri. Da Cássia Kiss? Big Cássia J. <risos> big <laughs> big fã do Benhur. É. Big fã do Benhur porque também valeu Esse valeu é um comentário de uma moça que ela era feminista ela começou a ir atrás por causa da causa dela e começou a descobrir causas masculinistas na verdade né uhum. sobre direito dos homens pensão exorbitante Dados parental. de violência é, todo o aspecto e ela, jurídico ela dos abandonou relacionamentos o feminismo e começou a lutar pelo direito dos homens por causa desse comentário que ela fez sim Cara, eu acho que é todos. É, os né? direitos. É o melhor do mundo. Acho que né? as pessoas estão descobrindo, né? O meio termo entre todos esses direitos e que que, o que a sociedade quer, entendeu? Tanto que é um caos, né? Sobre, essas, sobre essas, esses assuntos em todo o mundo, né? Praticamente sofre uma. Uma polarização em torno desses assuntos, seja aborto, seja liberdade, seja qualquer desses assuntos, tem uma hiperpolarização, né? Que é confundida com o seu partido político, muitas vezes, com sua posição de, sei hum. lá, com seu se trabalho. É que é, sempre... seja é direita ou esquerda, entendeu? É uma hiperpolarização que tá. E a gente não tem como prever isso agora, né? Isso que a gente está fazendo agora é relevante, vai, socialmente falando. Mas daqui a 10 anos a gente não tem nem como saber. O que que é, vai ser revoltante dessa época que a gente tá fazendo agora daqui a 10 anos, entendeu? Uhum. Não dá nem pra gente ter essa visão direito, entendeu? Porque a gente não tinha também, lá atrás, que certas coisas iam ser totalmente Sim, que hoje não são, viradas então, de cabeça para baixo tão hoje tão em dia. Né? É. era mais aceitável. Aí temos aqui o camarada, mais uma vez, o mesmo. Ele mandou assim, ó. Bento, comenta a sua experiência com aquela mina que sumiu... Depois que você se abriu pra ela. Você contou isso no podcast ben Ur hum, com o Mr. Ludic. Que saco. <laughs> é recente Deixa eu só é... fazer um xixi, galera. Tá, conta rapidinho? uma história sua, vai, quanto isso? Qual história? Uma história assim, tipo, sei lá, um relacionamento seu que foi meio bosta, que terminou, ou não deu muito certo porque você se abriu demais, tava emocionado demais, e a menina falou: hum. pô, não vamos namorar agora, não é tão sério o negócio. Cara, eu não sei. Não sei se eu, t... eu tive. Boas histórias. Você se ferrou por ser muito bonzinho, romântico assim? Uma coisa do tipo? Cara. Já se declarou é. e a menina falou hoje não? Ah, e só, só declarar, declara não. Mas às vezes acontece, tipo, eu querer sair com alguém a pessoa não quer e tudo bem. Assim, não tem nada de. Eu não lembro de nada muito traumático aconteceu comigo assim. Aham. Uhum. Só o Bento. Só, só, é. só coisas normais, assim, que todo cara passa, você quer dizer, né? É, tipo assim, são coisas tranquilas. Eu tive muita sorte nos meus relacionamentos, assim, eu acho. Tá? Tipo, tô, tipo, eu namorei oito vezes. Tô com 37 anos, assim. Parece muito, mas não é muito. Tipo assim, durou dois anos, mais ou menos, a média, assim. Teve e algum é... trai... um, teve traição? Cara, tipo, delas eu nunca descobri. Eu já, eu já traí, assim. E me arrependi super depois, assim, sabe? Você acha que por ah. causa de você ser músico, você ah. ter ah. tido acesso aos bastidores aí da ah. MTV, SBT e tal, trabalhando com esse pessoal, vinha muita mulher interesseira? Interesseira em que sentido, assim? Tipo assim, é. eu vou, vou colar nesse cara aqui, porque, ah, meu, Claudio ele tem... Chazin. Ele tem um... Sei lá, é, uma, uma, uma projeção. ele Tem Entendi. uma penetração social de uma é... pessoa diferente. Isso acontece, mas acho que nunca foi uma coisa que me perturbou, assim, sabe? É o que eu falei, assim, às vezes, tipo tudo bem? Às vezes, assim, tipo, você vai sair com alguém... Algumas vezes, as... tipo, as coisas não importam tanto quanto alguém que você fala, pô, eu quero namorar com alguém, sei lá, sabe assim? Então, tipo, não... Tudo não, bem. mas eu não tô criticando é, é, isso. É, é. é até legal, porque uhum. uma coisa que a gente fala pro pessoal é que um dos valores do homem é uhum. isso. É... O status, por exemplo. Uhum. Mano, o fato de você ter... Uma profissão que te coloca em lugares exclusivos, com pessoas eu, também assim? Eu acho que às vezes acontece um misto das coisas. Sei lá, a pessoa tem uma atração por você e também ela tá nessa área e às vezes acho que vai ter uma conexão por conta disso, sim, sabe? Isso, mas eu nunca usei isso, assim, sabe? Nunca falei, porra, eu faço isso, sei sabe? Assim, às vezes. As... Tá na cabeça da pessoa também, É assim. natural. Mas nada que tenha me incomodado, assim, sabe? De eu falar, pô, que menino interesseira, nada a ver, assim, sabe? Tipo... Não, aí, é quando, é. aí é, é quando a atração nem existe Sim. e a pessoa só quer, Sim. é normalmente, o benefício do é. negócio. Mas é um misto, assim. Acho que você vê, tipo, em relação às vezes, né? Você fala, pô, a pessoa tá na mesma área, isso eventualmente vai trazer bons frutos, assim, sei lá. É isso Acontece. Mesmo. Você tem. É. Você, você que tá solteiro hoje, assim, é. você tem alguma, algum jeito de você conhecer a mulher? O que você costuma fazer? Como que você chega pra trocar ideia? Onde você leva? Ah. Você usa o Tinder, você vai pelo Instagram? Não, não você chegar, tipo na pessoalmente, sem assim, conversando. Qual que é o, tipo assim, o modelo que você prefere mais? Ah, cara, você o que o um tipo de abordagem que você acha que é melhor pra você conhecer uma garota e tal? Acho que acontece mais frequente alguma coisa, tipo, Instagram ou alguém que você conhece na vida mesmo, assim, né? Que você conhece, você sente que tem essa atração e. Geralmente você desenvolve mais na internet Porque ninguém fica num lugar, né? Às vezes sim, né? Às vezes você conhece um lugar e fica com a pessoa ali vou Mas não tem um de... jeito sim. especial assim. Mas, mas se... aplicativo eu não uso de jeito você nenhum não, cara. Desde 2017 assim, eu, nunca, eu falei, nunca mais vou usar Tinder Essas coisas é. assim. Quando você tá interessado numa garota assim, o que, que você faz? Você chama ela para sair ou você chega e fala assim não? Eu tô interessado em você, gostei de você assim Você uhum. tenta ser mais Comer pelas beiradas? Ou você... Eu tento sentir se tem uma atração recíproca Antes assim, sabe? Tipo assim, eu falar, ah, tipo. Né? Tu come pelas beiradas? Agora eu vi a resposta. Né? É, acho que é isso. <laughs> acho que é. Assim, se eu sinto que tem uma atração, eu sigo em frente, sabe? Assim. E às vezes. Algumas pessoas não dá pra saber direito, né? Porque eles são mais fechados, assim, sabe? Você vai trocando Sim. uma ideia ali. E uma hora tem uma abertura. Eu sou bem. Meu instinto é bom pra essas coisas assim. Eu, eu sinto quando a pessoa gostou de mim ou não, assim, sabe? Certo. E a maioria das vezes eu tô certo, assim, sabe? Legal. É. Você é de fazer encontro? Ah, sim, não, sim. Paga a conta? Paga a primeira eu pegar a conta? É, não? Sem problemas. Às sem vezes problema. sim, às vezes não. Depende, tipo assim, você, você sente também, né, na hora, assim. Sim. É. você bem que, tem. de repente, a mulher tava só com a cara no celular, nem tava nem prestando atenção no encontro, pouco afim de conversar com você. Ah. O que essa mina veio fazer hoje? Ela tá querendo comer de graça, mano. <laughs> É, é. Já, já senti isso uma vez, assim, mas tudo bem também, né? Assim, é ruim quando, assim, quando você tá sem dinheiro, não sei o que lá, isso é uma questão, assim, né? Você fica... Esse negócio do... O que, que vocês acham desse é? negócio que, que é, se fala muito, né? Pelo menos no nosso conteúdo, eu diria, ah. tá? De, do contato gastronômico, da questão de muitas vezes mulher que quer sair com o cara só pra afilar uma boia e tal. Vocês acham que isso é comum, que isso acontece, vocês já viram? Qual é a opinião de vocês? É, isso acontece, eu acho, tipo assim, isso acontece às vezes, não é... Não é... Na minha experiência, não é muito comum. Eu, eu, é eu nunca passei por isso, eu acho que era, é? de alguma mulher. Eu acho que o cara, é. o cara tem que ser. A única vez que eu vi acontecer isso não foi comigo. Uhum. Foi com um camarada que ele tava, que ele queria ficar com uma mina. A mina não queria ficar com ele. Uhum. Quer dizer, assim, não que ela não queria ficar com ele. Uhum. Como eu posso explicar? Ele não conseguia convencer ela a gostar dele pelos meios mais tradicionais. Ele tinha que meio que comprar algum motivo muito contundente, convincente pra ela aceitar sair com ele. Então uhum. ele oferecia um jantar foda, tá ligado? Uhum. Então eu percebo que muitas vezes, pro cara ser feito de contato gastronômico, alguma coisa assim, o cara tem que ser. Tem Ele que tem forçar que a amizade. Ele Ele tem que querer. Ele não é... Eu acho que eu nunca faria isso, cara. É, foda. Você leva a mina pra comer no Pareceis ou no Dogão? Putz, geralmente eu. Uma pizza? Pipoca, <laughs> né? Mac, às vezes. Eu não, mas eu não. É. Tipo, eu não. Aí às vezes um lugar mais é, legal eu... também. Você já fez date no Mac já? McDonald's... Cara, vou te falar, porque que a curva... Um a curva, às vezes, é tipo... Né? Como que eu posso... <laughs> Deixa eu ver... A curva, às vezes, você... Troca uma ideia, né? No, no Insta e tal... Né? E às vezes você sai, mas... Para tomar um suco, não precisa ser necessariamente uma. Só para você ter um primeiro contato, às vezes. Um com Um Starbucks pessoa. ali, um café ali perto. É, às né? vezes, eu acho que. Às vezes as pessoas se chamam, né? Já direto, um para casa do outro, né? tanto Hoje em dia tá comum isso. Tanto uma garota quanto o é. cara, ela já elas já se, se chamam, isso daí tem um nome chamado Pepeca Delivery. No já é madeira desde, desde o início. Ah, já acho chega que isso já... é besteira. É, é, já lá. começa pelo emadeiramento em ou não. É, depende, tipo, se assim, As pessoas se... convidam, às se convida, vezes. Vem, né? vem aqui, vem beber aqui em casa. E depois é, a gente cara. sai pra algum lugar, ou vê se a gente sai daqui. Eu então não tenho é. problema ah, de conta sair. Aí a história, conta conta a história e... da, da menina. Qual história que era? Ah, co... Leia de novo, por favor, Miguel. Ai, qual o nome que da menina? Vamos deixar essa história pra Não, mas rapidinho, a história, eu vou resumir. Era uma história assim. É, não, eu tava gostando de alguém. Achei, né? Que essa pessoa tava gostando meio que de mim também, né? E aí, eu agindo mais ou menos né, nessa vibe, eu falei: Ah, é, quer saber? Então, acho que eu vou arriscar também não ficar querendo, sabe, ser solteiro e tá com ela meio. Né? Foi então, vamos. Falei: Então, aí eu, eu meio que. Falei, apesar de dela Sei. já ter se manifestado nesse sentido, eu falei, pô, vamos então namorar, porque parece que a gente já tá meio namorando, né? Um pouco, né? Então vamos. Só oficializar, só oficializar né? mais ou menos, assim, pra eu saber se eu flerto com alguém, não flerto, você, se, sabe? Se eu. Seu... Porque eu não gosto de ficar, né? Só tô querendo sair com alguém, mais ou menos, entendeu? Já tenho uma vida de solteiro normal, vai, Se eu. Quero estar com alguém, eu não sinto muito necessidade. Eu, e eu não quero não saber pra ficar tentado, a ficar flertando, sair com outra pessoa, entendeu? Só pra saber mais ou menos o que, que tá rolando. Quer entendeu? ficar no escudo, né? Isso aí. É, aí eu falei isso, mas aí imediatamente quando eu falei isso, teve um efeito contrário, entendeu? E aí eu acho que aí. E eu não necessariamente queria namorar, eu só falei assim, vamos fazer alguma coisa mais concreta, sei lá, um pouquinho. É aí para isso que está isso assim, mais ou menos um pouco, é, caminhando, entendeu? E eu vou te falar uma parada que eu nunca faço. E eu nunca mais ou menos nunca Eu não me lembro uma vez que eu tive uma conversa e os namoros que eu tive não aconteceram de uma forma mais só aconteceram naturalmente, entendeu? Eu nunca tive esse tipo de conversa assim, nem, nem nada, entendeu? direito que eu me lembre, né? E aí na hora que eu sabia mais ou menos que talvez eu não devesse falar, verbalizar alguma coisa assim, mas aí eu falei, eu acho que, sei lá, aí teve um efeito contrário, ela não quis mais nada, eu acho, entendeu? E aí meio que aí nem namorou, ela nem, deu um gol, ficou, nem namorou, né? meio que terminou um, um pouco de vez. vez é. Bora, vamos, vamos aqui acelerar então, que tem bastante é, superchat, olha só. Volta chat, Headshot. super Superchat. Headshot. Aí vem aqui o gordo deitão, mais uma vez. Bento, por oh, que você tá chamou de... os apresentadores de virgens da internet? <laughs> os caras são. Os Ah, do... é verdade, velho. Sabe, é sabe que que céu, virgem, é eu vi. Mano, Cara, mas sabe o que que acontece? Sempre quando eu vi um, caia, um vídeo de vocês, era, me parece assim, é. Cabação. Não, mas deu pra perceber, Não. ele tinha encasquetado mesmo no, no corte que eu vi lá sobre isso Me parecia assim, que ética. vocês estavam sempre meio que <laughs> concordando com alguma, algum corte, sabe? Meio, uhum. meio toscamente Aí quando passava pra vocês, vocês estavam sempre meio que concordando E era só um jeito, né? Carinhoso de. É, eu, é, não é carinhoso de. Era, é, mas é só ah, uma pô. brincadeira. Vocês a poderiam falar vezes, pra mim. Esse não cara ou é, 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 drogado é. de não sei onde. Já ouvi dezenas de coisas assim, tipo, ah, mas. é na Era rua, só. Pô. Na rua, não. <risos> <risos> em lugares, cara né? Na vida. Ônibus, né cara Chamou de... os caras de virgens. É, eu sei que você é casado, né? Então, <laughs> é, é mais possível ainda que seja mesmo. Eu acho que não. Virgem, eu acho que nunca tinham chamado ainda, né? Virgem. Chama. Só de em que... céu nem né? céu virgem. É frustrado. acabação é, é verdade, já tinha falado isso aí. Porque normalmente é frustrado, é normal. inseguro. É, frustrado é normal. E... e até brocha, já falaram Só coisas boas, né? são é. é. Só coisas de. de Mas não acredito que vocês sejam virgem Só usa coisas não. machistas contra nós. <laughs> Incrível. Agora aqui, ó. Temos aqui o, o outro lado da moeda. Cada perfil, cara, 5,50. Será que eles sabem que a mídia e a universidade é tudo dominado pela esquerda? Tá <laughs> o que vocês acham disso? A teoria da conspiração? <laughs> A mídia. Usa... Acho que assim é o pensamento progressista, né? Mais ou menos, que a galera acha que é esquerdista. Não sei se tem uma confusão assim, né? É. Nesse sentido. Mas eu acho que as faculdades e os lugares tentam adotar um pensamento mais progressista, de acordo com como as famílias estão se construindo, mais ou menos. Eu acho que isso cara quer dizer que é esquerdista, mais ou menos. É. Que é progressista em tipo. A... Tem famílias é, que é são duas mães, cara, cara dois, três. O cara filhos, que era dono da Vice, era o mesmo dono do Fox News, tá ligado? O cara tinha é. os, o bagulho mega de direita, mega de esquerda, e ficava criando o próprio atrito ali. É bom que tenha atrito, porque quando tem atrito, essa galera ganha mais grana. É basicamente isso. Quem que é? Quem que era? O cara era dono do quê? Da Fox é, da, News? Da Fox News da e Vice. da Vice ao mesmo tempo. A Vice é super progressista, Sim. né? É um lugar tipo. É, é notícia assim também, estilo a Fox News, só que. Ah, não, é. tipo, era mais jovem, mas com um cunho mais de esquerda, assim, né? Uhum. É super. Sabe quem já saiu na Vice? Quem? Silas. Silas, Silas, ah, é, o Silas, Silas Silver. Silver. Maneiro. É. Aí, agora aqui, o, ele, ele vem mais uma vez aqui, o outro lado da moeda: 22 reais. A mídia sempre fala de coisas ruins que o homem faz contra a mulher, mas quando alguém fala de coisas ruins que as mulheres fazem contra os homens, causa incômodo ao ponto de querer negar, re, rebater e até de censurar. Você acha que a questão da. Talvez as mulheres são mais. A sociedade é mais convalescente assim com as mulheres? Depende do caso uhum. e, assim, nesse momento está mais em voga, mas nunca foi assim, né? Tipo assim, sempre a mulher sempre foi bem mais descredibilizada quando acontecia alguma coisa, sei lá, tipo, alguma coisa, sei lá, o Neymar, a primeira coisa que a galera falou, essa, essa mulher tá errada. Sabe assim? E é recente isso. Agora tá tendo um, um equilíbrio, eu acho, nisso, talvez. É. E daí, tipo, às vezes é. Às vezes é pior, mas acho que eventualmente vai ter um equilíbrio melhor por conta disso, né? É, eu acho. Ou não. É isso que o Yuri falou, eu acho também, entendeu? Tipo, é... Eu concordo, com o que você disse. <laughs> Tem razão. Valeu. Bora. Hum. Adriano Esteves, ele mandou 11 reais ele falou assim: ó, red peel é para o homem ser racional, não emocionado, viver a realidade. E observar as red flags de comportamento. Aí ele mandou aqui os emojis aqui. Então, vocês se consideram super racionais? Racionais? A cara? gente, não é que a gente é super racional, Eu mas. Acho que é mais lógico assim, né? é, A gente aprende a, a não ser tão emocionado no sentido de ir uhum. racionalmente dominar tanto as emoções quanto a libido. Sim. Que é aquela questão de que muitas vezes o homem pensa com a cabeça do pau e não com a cabeça de cima. Sim. Então isso acaba ferrando o homem muitas vezes. Uhum. Na questão de lidar com mulheres, sim. Por conta da libido, sim. É, sim. emocionalmente você, em geral, tem que saber controlar suas emoções, entendeu? Na vida, não só, né? É muito ruim a sua profissão. Eu poderia estar aqui, né? Sei lá. Nervoso, né? Ou sei lá, suando, ou tipo, já inflamado quando você diz alguém diz alguma coisa, entendeu? Querendo bater em alguém, ou num trabalho, você também é mó. Ou você é, rompante, é o. Ou você de... é o cara que agride comediante lá nos Estados Unidos, é. que falou que sua mulher é careca. É, então, é o Will Smith, Nossa, né? É, mas disso. então, aquilo ali, né? Foi um caso, né? Ele tava, ele ele trocado, tava desequilibrado, né? né? Nitidamente, né? Ninguém faria uma parada dessa. Né? Você acha que ele estava desequilibrado? Por oh, aquele do, foi um ponto aconteceu? de... No casamento dele? Eu né? acho que aquela esposa dele, a Geida Pincus, né? Sei lá, acho que teve muita exposição quando eles começaram a fazer um programa meio de mesa vermelha, redonda, né? mesa vermelha, onde eles... eram uma consulta psiquiátrica aberta Pro da familiar para o público. Falava sobre os filhos, sobre relações. Isso aí é... É, eu acho que você expôs o cara muito ao ponto dele... Dele tá já vivendo aquela neurose na cabeça dele há muito tempo. É. E aquilo que aconteceu lá foi um estopim um pro cara. É, explodiu. Imagina você é um dos caras mais famosos do mundo. Daí tá, tipo, todos os lugares você enchendo seu saco faz meses. Aí você vai ganhar o prêmio da sua vida lá. E daí o cara fala um negócio que não tem nada demais. É. Mas faz... só que aí. Só que ele fala, é. não, aqui não, aqui ninguém vai falar não. Já devia estar tá mesmo. Não. Teve um cara gente... da Red. É. De entendimento, é. já, o você né? sabe já tinha feito piada com a mulher dele, ele já tava, não tinha gostado, pediu pra ele parar, né? E mesmo assim, ele foi lá e fez de novo. Essa é. galera é muito rica é. também, esses caras estão fora da realidade, né, cara? É. O Will Smith, ele devia achar que ele tava num filme, Bad Boys 4, entendeu? Pode tudo. Sei lá, que ele pode fazer qualquer coisa, é, entendeu? É. E andou lá. E... Então, tem um... teve um cara da Red, quer que vocês comentam, é, comentem essa frase. Ele falou o seguinte: de o Will Smith. É, ficou indignado porque o cara fez uma piada porque ah. a mulher dele não tinha cabelo. E ele não fez nada perante o fato de da mulher dele tava dando pro amigo do, do filho. Então, necessariamente, o erro dele foi fazer um comentário e não ter metido pau na, na esposa dele. O que, que vocês acham? Ah, cara, eu acho que, que... eles, eles então, tinham. Esse daí não foi um outro eles tinham um relacionamento aberto, né? O Smith e a mulher dele, e tanto que tem o papo que ele ficou com aquela lequina, né? Ah, com a Margot é. roda. É, então, Robert. assim, tipo, é o que eles combinaram ali, tá ligado? Tipo, não tem como criticar assim. O que eu acho maluco disso é eles ficarem deixando isso tão público assim. Porque eles já são pessoas mega públicas é, e entendo. eles querem falar essas coisas é. e querem que ninguém comente nada sobre isso. Sabe assim? É e assim, o Chris Rock não falou nada. Nada, não é sobre esse caso que ele falou, não é nada. Tipo assim, ele fez uma piada com o Jane, que é o filme que você falou aí. É, o Jay né? Tipo assim, é claramente o pessoal que ele chegou, ele viu, ah, a Jada tá careca, o Jane. piada mais besta do mundo. Ele não tá falando, ah, você tem um problema, eu tô zoando o seu problema, sabe assim? Tipo assim. Eu acho que ele nem sabia que ela tinha É, tipo, é, é, é óbvio, assim, sabe? Só, mas, só que... mas você não acha que ela sacaneou ele, a Jada, não? porque eu senti Você... um tom muito muito grande assim de deboche de sarcasmo na, nessa conversa deles quando ela contou sobre o caso. Eu não da vi vida essa conversa, Eu não vi né? esse episódio. Eu, vi. eu só fiquei sabendo da Você galera. Se que ela que ela cutucou bastante ele assim, que ela quis. Meio que humilhar ele publicamente assim na forma que ela se expressou. Não sei se ela ficou mal, é, porque ter... mas vai saber que... como que é. acontece na relação deles é, também, tem como saber assim, sabe? O tipo, que rolou antes, né? Pode ser que ele, pô, ele fez coisas fora do combinado, não sei que lado, ela já tava puta e quis falar isso publicamente, é. eles, senão eles não estariam juntos ainda, né? É, eu acho que pode chega também, chega, chega também uma hora que alguns casamentos eles já viram uma super instituição. a pessoa não pode nem separar mais. Tipo, é, é tipo uma Jay Z, Beyoncé, uma empresa, o negócio, então, tipo, é, eles é um negócio. Não dá. É tipo, você pode ficar tão puto quanto você quiser. É. igual a gente aqui. É exatamente. Eu e Yuri. <laughs> Bora, aqui temos o canal do Saitama. Mandou 5,50. Vocês não têm receio da pele da censura acabar com a Red People no BR e com a comédia? Vocês acham? Vocês viram que está sendo votado, né? O okay. quê? A pele da, da fake news. Da fake news. A a o negócio da fake news. Vamos ver, né? Cara, a gente tá vivendo tempos bem estranhos e sombrios. Eu acho que o nosso futuro é total falta de liberdade de. ou oh, liberdade, não, mas é privacidade, né? Uhum. Falta de privacidade. Sim. A, gente a gente vai virar a China, velho. Tudo controlado pelo crédito social. Andou fora da faixa, você tem diminuição do seu, da, da sua nota. Você fazer qualquer outra coisa que vai ser identificado na rua por câmera, vão linkar tudo no seu CPF, vai abaixar o seu crédito. Você tá assim na China mesmo? Sim, e aí de repente você eu não. Com certeza! Não, tô falando sério. É sério, sério. Tudo tem... bem, você ver umas coisas no Facebook e depois não é verdade. Isso é assim, cara. É? Já o, o, eu duvido que cara esteja disseminando alguma coisa que ele não tem pelo menos pesquisado não, em mais é. de algumas tem fontes a, a do crédito social e aí algumas coisas ficam restritas para você é. mas isso no Ocidente já existe de algum modo é. por exemplo dependendo do do que você tem de histórico você não pode deixar o país você você não pode é, pertencer a cargos públicos você não pode ter a sua é, você não pode ter a, o seu nome vinculado a determinada empresa que segue uhum. um determinado ramo que segue certas cartilhas então no Ocidente você já tem um, um certo é, não é tipo, tipo, 1984, tá ligado? Que uhum. chegou no nível de controle total. Mas assim, dependendo da pessoa, ela tem sim um histórico que é bem, bem conhecido pelo governo e certas questões da sociedade são proibidas para é. ela. Eu acho que é bom tirar, controlar fake news, mas eu fico assim: quem vai controlar? Quem é o órgão que vai regulamentar e diferenciar é. coisas que são fake news, de algum comediante que fez alguma. Piada. Por isso que 2026 a gente vota no Danilo Gentili. É? Isso aí. Danilo Gentili para presidente. Não sei se eu vou votar nele, não, cara. Vocês vão votar no Danilo para presidente? Vamos ver o que vai acontecer. Oh. Ai, eu cara, eu ele. vou, eu, eu não... é. Faz, faz assim... tempo que eu não voto, na verdade. Eu não me orgulho disso, mas faz um tempo que eu não. que eu já meio não, que. ele tem uma vantagem muito grande dos outros políticos que eu conheço ele, né? Eu não conheço nenhum outro. Sabe o pra... Todas as pessoas que eu votei. É, eu pelo conheço. menos você conhece é, o cara num nível é, pessoal é, melhor é. do que os outros, né? Só tenho coisas boas pra falar dele, cara. Assim. O cara Parece... é muito massa, assim. Mas assim, vamos ver o é que vai acontecer, né, cara? Tipo, nossa, daqui quatro anos vai ser uma loucura total, cara. Tem não sei, qual é a plataforma, né? Mim, né? É. Outros candidatos. Qual é a plataforma política dele? Não, o que, é, que ele não. tá prometendo? Ele ser tipo, Zelensky lá, tá ligado? Ah, tá. Brani. Entendi. É. Veremos. Aí temos aqui agora o Não Leia Meu Comentário mais uma vez. Hum. Pergunta para os dois. É, não lê o nome? É isso? Não lê meu comentário o nome do perfil dele. Ah, entendi. Ah, tá. Pergunta para os dois se eles têm preferência por relacionamento com mulheres mais velhas, ah. com muitos parceiros que tiveram traumas de relacionamentos anteriores ou outro perfil. Vocês têm esse negócio de mulher com filho, mulher mais velha, teria alguma restrição? Acho que isso é muito quando você tá na, muito na mentalidade de pegador. Que você fica pensando nessas coisas quando você tá mais relaxado, ah. você não fica fazendo essas hiperanálises assim, entendeu? Tipo assim, para essa daqui e grávida como não sei o que lá e ah. já teve dois filhos, putz, para aí rapidinho, vinte poucos anos, não quero mais de 27, sei lá, Pô, não é isso. É quando você tá muito, quando você tá um pouco mais relaxado, eu acho que essas coisas vêm em segundo plano. Você sai com alguém ou você tem uma atração inicial com alguém, aquilo floresce e depois você vai vendo se as outras coisas dão mais certo. Geralmente, na nossa sociedade, você primeiro de tudo é uma química sexual, né, entre as o duas sexo pessoas. Hoje em dia, antes é. de, de... de ter intimidade, de quase você sempre. Você pensa, você ficaria com essa pessoa mesmo ou é, é. só uma noite? É. Se é. você não trabalha com alguém, tá convivendo aí, nasce uma, floresce uma paixão que vai sendo construída, porque vocês trabalham, você vem todo dia. Não, a coisa é mais ou menos uma boate, né? A pessoa vai, vai para casa um do outro ou vai no, sei lá, no Tinder, Instagram, é qualquer Tinder. coisa. Eu não, já faz seis anos que eu não tenho isso, nenhuma dessas aplicativos então. Só na rua e Instagram, que eu quase também não sou. Padaria. Padaria. <laughs> padaria, uma massa, padaria que, que teve filho. uma, uma é, história dessa. Afogo, né? é. Mas, assim, é... é uma linguiça, já aproveita e já pede um WhatsApp. E raramente você tem uma segunda chance, né? Aquela química tem que ser mais ou menos, né, instantânea ali, é. do primeiro encontro sexual, porque raramente qualquer uma das partes vai dar uma segunda chance, se for muito ruim com. A parada de escolha, e a partir dali você evolui para alguma cê outra já, coisa. Você já transou com mulheres assim, que você não tava com tanto tesão assim, mas você foi porque não tinha coisa melhor podia dia assim, que tinha pra hoje? Então, cara. <laughs> melhor do que ficar no zero a zero ou só, só, só na mão. Só pra acabar o podcast. Cara, eu acho que. Às vezes, na minha concepção atual, uma. Uma relação sexual que você esteja meio em dúvida se você vai ter ou não. Às vezes é melhor você bater uma e ficar na tua casa, tranquilo. Vale a pena, né? Não... É, às vezes você tá muito ansioso, né? Com a, em relação a uma situação dessa. Se você dá uma no quarto, aí você fala... Putz, eu nem acredito que eu tava é. tão ansioso em relação a essa questão, entendeu? Até você Porque, vai ficar que... mais relaxado. <laughs> Mas eu tô falando assim... Você não pode... É... Teve uma época Porque que eu era as, muito. Teve uma época que eu tá tinha. Um eu que ele falou. É tinha, que um... é, tinha uma época que eu era muito realmente viciado, então vivia pra essas coisas, né? É. E era, eu acho péssimo viver assim, eu ficava pulando desses. Toda hora era só... Minha vida funcionava em função dessas coisas, assim. Aí você fica. É... Aí é como se fosse um trabalho seu. É, você fica, fica completamente refém disso, né? É. A gente fala bastante disso, sim. E eu acho que, assim, eu já tive fases muito diferentes, e eu sinto que quando eu era muito, ah, quero sair com um monte de mulher, tipo, todo dia, e tipo, preciso sair daí, tipo, sei lá, alguém cancela comigo, eu já chamo outra, e sabe assim, era um negócio muito de egocentrismo, sabe? De, eu preciso provar pra mim mesmo que eu consigo isso, é, é besta isso. E hoje em dia é muito, eu sinto assim, eu gosto aí e tal, assim, menina, só assim? Uhum. Nos meus tempos livres, mas sempre um negócio assim. Eu quero fazer isso, Tipo assim, eu tô com vontade de fazer isso de verdade. E daí eu vou, sabe assim. Não é? E não é, é um negócio mais de aproveitar o momento mesmo que eu falei, sabe? Viver a vida e, e não assim, ah, eu preciso provar isso, preciso provar que eu consigo isso, provar pra é, mim mesmo. É, que, tipo que assim, eu tô pegando alguém, é assim, e, cara. Eu juro que precisa se assim, tipo, sei lá, eu marco alguém, alguém cancela, falar ah, tudo bem, sabe? Assim? Não vou ficar numa neurose assim, sabe? Tipo, é. Ah, então. Tá bem mais saudável agora. já eu teve acho. o dia. Hã? Já teve o dia de você fazer já. Já teve a época, era mais já. novo, nossa senhora. É. Acho que é, é período. Você tem que tem meio que, que se. Até o vai cair, né? É. é. Há muita galera fala que você tem que fazer reposição a uma não, né? Batendo aí os 30. 35, 40. 30... 35, 40? É. é. O então, ideal é 40, né? 40 anos o pessoal já fala hum. que é bom fazer um TRTzinho. Tá um ano atrasado aí. É. Talvez eu vá dar uma olhada <laughs> nisso aí, é, né? Só pra. Garota de programa, hum. você sai? Tá, até hoje? Putz, eu... faz. Milênios que eu não saio com uma garota de programa, cara. É, eu nunca saí, Que, que você saiba, né? Vai que ela... É, tem um... que eu saiba. Mas você, assim... Você não que cara, eu nunca saiu. Né? Teve uma época que ah, eu era não. viciado nisso. Não, já não falou no podcast, né? Isso aí é foda, né? Hã? Muita grana que vai, né? Às vezes, às vezes envolve consumo de, muito consumo de álcool. Não, isso. não tinha... Não tinha Facebook, não tinha nada ainda, era tipo assim, primórdios da internet, entendeu? E aí eu vi, vim para São Paulo também, já carreguei isso do Rio, né? Mas vim para São Paulo e tinha aqueles anúncios, né? No computador, nos sites, né? Eu falei, nossa, não acredito que isso. Isso existe, né? Não acredito que essa garota linda tá cobrando só, sei lá, 200 prata para transar comigo. Não acredito. <laughs> é, eu era só super viciado, assim. Eu tipo. Ah, né? Eu nunca tive essa pira, assim. O dia inteiro, eu aparei com isso. Muito meio... tempo atrás. Acho que é isso, porque quando eu era mais novo, que era mais assim, era. para mim era um negócio. Não era só isso, né? Mas era um lance um pouco egocêntrico, sabe? Assim, de eu me provar que eu consigo conquistar, que eu consigo. Hoje em dia eu vejo isso, porque eu fiz terapia, né? Eu falo disso de uma maneira diferente. E é um negócio que não faz tão bem assim, né? Quando você precisa sempre ter um escudo, assim, né? Pra provar pra você mesmo. Hoje em dia eu tô tranquilão. Assim. É, você, basicamente, é o que eu falo sobre isso, assim, para Isso tá relacionado ao cara que quer ir pra balada só pra pegar uhum. mulher. Então, onde ele vai, Sim. precisa chegar em alguém, ter um contatinho, marcar um encontro. E aí você para, você não aproveita o rolê por conta de outras coisas, entendeu? Sim. Se você foi pra uma balada, você viajou e você não pegou ninguém, não valeu a pena o rolê. Só vale a pena se. Você conhece alguma mulher? É, então, né? como se você estivesse marcando aí, sim. ponto, né? Assim, com quem? Sabe? Pra é, quem? Então, é, completando um álbum um imaginário na sua cabeça de figurinha, entendeu? Caçando com Pokémon, também, vai, você pode chamar mais. do que você quiser, preciso pegar todos, Pokémon, né? Yeah. É, tipo. você se sentir mais homem, né? Basicamente o homem, ele valida muito a questão de mulher, assim, performance sexual, quanto é, é é ó... se E não é ruim, né? Sexo, né? Então você, a sua cabeça pode ficar é. meio confusa nesse sentido, entendeu? Tipo... É, pro o ato em certa é maneiro, é uma das poucas coisas que a maioria das vezes é bom na vida, assim. Mas ao mesmo tempo, acho que é cultural mesmo, assim, né? você fala, porra, é... eu preciso me provar, preciso me provar. Sabe? É... é maneiro, sabe assim, Preciso estar tá comendo alguém, senão eu não, hum. não me sinto homem de verdade, né? É. Estou perdendo no grupo, nos amigos. Hum. Entrou mais um? Deixa eu ver aqui, que eu acho que esse é o último superchat. Deixa eu ver. Chegou, chegou mais um. Chegou mais um aqui, ó. Daí ele falou assim, ó, mandou 11 reais. Boa noite, senhores. Perguntem pro Bento se ele já viu o Monkey Branching no meio da TV esse é um dos termos da rede pil também que a gente fala ah. muito é a questão de da mulher que troca o cara que ela tá às vezes pelo chefe por exemplo um cara de mais prestígio <laughs> alguma coisa assim já né cara eu vou te falar aqui aqui né tem muito troca troca assim tipo assim algumas não troca troca assim mas algumas mulheres né? não sei por que elas vão às vezes de, do Yuri para cá de para cá para lá então às vezes é tem é. umas Tivemos confusões, alguns problemas assim, aí esse ano. Tipo, tá tudo Mas tudo bem, assim, tá tudo bem. Ambos os lados, né? Rolam. Mas acho assim. que eu imagino assim, que, tipo, tá, a gente tá. Acho, a gente que as começou pessoas dois... devem, acho que as mulheres devem ter algum tipo de. Não sei. É, algumas Algum acho, tipo né, de tara algumas, meio Algumas louca. eu acho meio maluco, assim, mas assim, a gente começou o podcast, os dois estavam namorando, e daí o Bento ficou solteiro um tempo, daí depois eu comecei a ficar solteiro. Aí não sei se elas veem a gente junto e delas têm atrações por motivos diferentes. Mas é, você, a, às a vezes a é gente. um pouco sem noção, assim, sabe? Imagina é a gente junto, <laughs> ao Sério? mesmo tempo, transando com ela. Tipo, sei é, ela. um quarteto. Vocês já fizeram essas coisas? Quarteto, homenagem, vocês dois, comendo a mesma mulher ou não? Não. Com um homem, não. não... Com uma, nunca transei com uma garota junto com o Yuri. É. Eu Nunca quero. Isso acho nunca que, vai acontecer. Sei lá. É, <laughs> yeah, eu acho que Mas não. Mas dentro do ambiente da TV, tipo assim, você já viu aquela mulher que tá é. com cara. E aí ela vê que o, o chefe tá dando uma, uma brecha e tudo mais, ela vai e troca, sei lá. Porque isso seria o um Monkey branch. Como é que é? Tipo assim, não, não com vocês, eu tô falando assim, mas vamos supor, você tá trabalhando num lugar, é. aí tem uma mulher que, sei lá, ela tá namorando com o cara da, dos bastidores, ou estagiário, não sei o quê. Aí tem um diretor, tem um chefe lá e tal. E ela vai, tipo assim, putz, mano, eu tô ficando com esse cara aqui, vou terminar com ele. Aí ela termina com ele, sabendo que o chefe, tipo, é um cara que ela quer pegar, ou o chefe mesmo já tá dando algum sinal de que ele uhum. tem interesse também. Não, lembro muito, não eu lembro não. de um caso, de, eu é? sabia, lá na MTV, mas eu não vou falar com os <laughs> nomes, cara. Não, nomes Mas não. eu me lembro, era alguém que saía com com, com cameraman, não sei. Uh -huh. E aí trocou o cara por um diretor, mas para namorar, assim? Para namorar mais ou menos. Mas eu não sei se isso é que eu não sei se no, no meio de. Não sei se ela julgou que o cara é... Não sei também. É. Não dá pra saber se era alpinista social. Se... Não dá pra saber. É, às vezes ela por só exemplo. se apaixonou por é. É. Não só ele tem essa, essa visão de, de ir pra cima, né? Na questão uhum. que você falou do alpinismo social, mas também. Da ideia de estar tá segurando um galho e soltar o outro depois que tem um garantido, entendeu? Uhum. Você já vira é, isso. Isso é muito Muita gente malta, faz pessoas. isso. Tem né? Assim, traição, é traição. É, homem, assim. mulher. Tem, muitos, tem vários caras que só começam a namorar quando já tem outra, tipo assim, pronto pra namorar, assim, sabe? É, Gatilhada já, né? É muito. É, tipo, é carência, né? Tem gente que não consegue ficar solteiro nunca, sabe, assim? É uma segurança porque se você é. terminar você vai ficar sozinho você já tem é. garantia para você ir para o outro ali não ficar um vácuo. É. é isso acontece dos dois lados, né? Mas eu acho que a idade tem muita mulher tem muito até. cara assim. Uhum. A pessoa pô viver um pouco é. o... o luto daquele momento, né? Já pular direto para uma parada, né? Ruim, né? Você tá em um relacionamento pular direto para outra, né? acho é. meio cair, eu não sei. Acontece, Miqueira, né? Né? Bom, é. Assim, se, se é uma coisa orgânica, não... o problema é assim: quando você começa a já sondar a pessoa em que você tá namorando, você já fica sondando pra namorar depois. É, já pode mas deixar já engatilhado. aconteceu é, quando você deu terminar um namoro, conhecer uma menina pouco tempo depois, namorar, assim, sabe? E eu não queria namorar na época, mas é o caso que eu falei, pô, fiquei super apaixonado. Falei, pô, vai ter que ser. Uhum. Sei lá. Uhum. A gente terminou é. também. Né? É. <laughs> Bom, é isso aí. Chegamos aqui, lemos todos os superchats aqui. É, Obrigado é maneiro. pela presença da rapaziada, do Bento e do Yuri. Curtiram a gente? Espero Foi que... legal, eu convidado pra legal, vocês. Legal. Vocês gostaram? Foi maneiro, legal. principalmente mais no começo. Que vocês perguntaram bastante sobre, sobre a Redpill. A gente pôde explicar mais. Que normalmente a gente que faz as perguntas, né? Então uh -huh. a gente não tem é, espaço então... pra, pra falar tanto, né? É, e o a gente só até fica bravo quando a gente fala muito. Então, pô, vamos combinar pra vocês irem no Benjamin lá falar É com isso, também, pô, tô... vou explicar pra, pra... Vamos lá, nossa vamos, galera vamos lá, lá ver. Vamos combinar porque é bom porque, é, essa, comer, né? essa pegada dele lá. Tipo, o podcast deles, você, você vai curtir, mano. É. Sim, eu, é quando, eu tiver, quando tiver uma Live é. Pix, não, não. Eu só assisto, só. É. Mas falando, quando tiver uma Live Pix lá, vou mandar uma mensagem lá no um dia que o Petri tiver pra ele contar uma história Red Ele tem um. O Petri tem. Ele É o histórico dele, velho. É o Petri bom, agora tá meditando, ele tá super tranquilo, cara. Sabia que o Bento vai lutar com o Petri? 18 Mas dois, é né? verdade mesmo? Ah, o é. então ele faz o quê? Jiu-Jitsu? Os dois Pô, então você tá fugido, velho. Mas vocês começaram a fazer... O Petrito treina já tem um tempo já. Não, começou em janeiro. Não, a treinar a arte marcial. É. Mas ele treina de academia mesmo faz ah, um o tempo. Ah, o Bento também. É, mas isso aí não... Você começou jiu-jitsu faz pouco tempo? Jiu-jitsu? eu Comecei há pouco eu tô tempo. Tá treinando com o Renzo Gracie, cara. Renzo, Renzo, Renzo Grace, é. a Renzinho Grace Aliás, um abraço aí da família Grace Resolveu. O cara é forte, hein, velho? Tem contato hein mano. A gente vai fazer um evento referência. mesmo com ingresso e tal, assim. Vamos mano, vamos lá. Vou lá. lá. Vai, vai rolar tudo. Vai, vai rolar. Apostas, né? É tipo. Sangue. Vou postar sem conta ser... em você. É vai mesmo? Ser... Vou postar. É. Pode cobrar. Vai, vai ganhar. Vai ser MMA ou vai ser só o Jiu MMA, né? MMA, cara, porque vai tem bater, porrada. É o copo dos dois e... no treino tá jiu-jitsu, mas vocês fazem outras coisas também, né? É, eu não sei o Petri direito, mas eu, sei lá, tô treinando, bater e. E jiu-jitsu ao mesmo tempo, entendeu? Você já fazia alguma luta de, de contato fora o Gil antes ou não? Eu já fiz jiu-jitsu quando eu era moleque, já fiz um monte de coisa, né? Porque quando você tá também emagrecendo, Krav já cravo, né? magá, já, já fiz, já fiz é. boxe, já fiz um monte de coisa por algum período de tempo, entendeu? Tu... Vou ganhar, velho. Vou ganhar sem conta. Tá? tá bom. Posta. Pode fazer a mais novembro, né? pessoal. Vai rolar. Ah, tá Vou jogar dá tempo na posta e preparar bastante. Dá sim, cara. 18 de novembro, tá aí. Mas é isso aí, cara. Vocês estão satisfeitos? Vocês querem mais alguma coisa Eu acho aí? Que é isso. Só uma, falar uma... pro pessoal. Seguir o Banger Podcast. A gente fez dois anos, tem uma live gigante lá que a gente isso. fez. Vai lá pra e dá uma olhada. E... Semana que vem vai ter um monte de coisa e vocês vão lá depois também. Demorou. Bora e escuta o meu disco também no Spotify Iena, I-U só que chama YU, Yena com YH, Y. -H -Y. Tá lá no Spotify, todas as plataformas, escutem lá também. E é isso. Show de bola, galera. Obrigado. Obrigado, valeu. galera. Bom, galera, Tchau. valeu, bom valeu aí pra aí, todo bom mundo aí. Final de semana. Bom final de semana. Semana que vem a gente tá de volta. Engalzão, vai dar aquele salve lá sobre o seu livro? Rapaziada, meu livro no, na In, no Insta, lá na Bill, só você procurar lá, Bíblia dos Arquétipos, é o primeiro link, clicar lá, R$25,00 na Hotmart, tá com cinco estrelas, vale a pena. Todo, todo ilustrado o livro aí, vocês vão gostar, tenho certeza. Então, dá uma força aí, por gentileza. É isso aí, eu vou falar do meu Hackeando no mercado sexual. Vou dar de presente pra vocês aí, pra tá quando bom. a gente for trocar uma ideia, vocês forem ver lá, não, aí não. a gente falar sobre os assuntos, enfim, da Red Pill é, O Hackeando do mercado sexual, galera, tá aí na descrição o link, só você é, entrar, beleza? Vê lá a proposta, tem os temas, fala sobre a regra do jogo da biologia, fala sobre hipergamia, fala sobre questões ligadas a desenvolvimento pessoal, a importância de, da inteligência emocional, como não ser o nice guy, o cara bonzinho, entre outras coisas, tá bom? Então são 23 capítulos aí. É, bem preparados para você ele tá na promoção ainda de lançamento então clica aí no link beleza e a gente se vê aí que amanhã tem um Live inclusive com o Orlando Orlando Costa para falar sobre esses, esses assuntos do livro só então é Falou. isso aí é nós valeu galera até a próxima valeu